Boa noite, pessoal. Sejam todos bem-vindos. Começa agora um episódio especial do Sem Estúdio e da cobertura de eleições. Então, o Sem Estúdio é uma produção do Editorial J, Laboratório Convergente do curso de jornalismo da FAMECOS. E hoje nós faremos esse episódio especial, começando agora às 6 horas, e iremos, ao longo das próximas horas, trazendo informações sobre a cobertura tanto de Porto Alegre, como outras cidades do Rio Grande do Sul e também com outras capitais do Brasil. E vamos contar com a participação de estudantes de jornalismo de outros estados que participaram com a gente na primeira temporada do Sem Estúdio, né? Eu sou o Felipe Conte e estão comigo para essa cobertura os meus colegas de segundo, terceiro e quarto semestre, Fabrini Bates, Lucas Canever, Rafael Bento e Maria Eduarda Brito. Para análise e apuração dos votos, temos os convidados Gustavo Inácio de Moraes, professor, economista e doutor em economia aplicada, e o jornalista Luiz Antônio Araújo, colaborador do Intercept Brasil, escritor, professor e pesquisador de jornalismo. Então, sem mais delongas, vamos com as nossas parciais do momento. Lucas, de Porto Alegre. Bom, Porto Alegre, a gente está tendo uma apuração um pouco lenta em relação a alguns outros municípios. Só 0,61% das sessões foram apuradas até agora, mas a gente já vê que está uma disputa bem acirrada entre a Manuela Dávila, do PCdoB, com 30,29% dos votos, seguido pelo Sebastião Melo, com 30,08% dos votos. E daí, em terceiro lugar, a gente tem o Nelson Marquezan Júnior, do PSDB, com 21,45% dos votos. E Caxias, outras cidades aí do interior? Caxias, a gente já vê um ritmo um pouco mais adiantado. Caxias do Sul, por exemplo, a gente já tem 16,23% das urnas apuradas. Quem está liderando até agora é o Pepe Vargas, do PT, com 33,44%, seguido do Edson Nespolo, do PDT, com 15,22%, e o Adiló, do PSDB, com 14,94%. A gente também tem alguns outros municípios, como Canoas, 4,61% das urnas foram apuradas até agora. O Luiz Carlos Bussato, do PTB, está liderando com 42,35%, seguido de Jairo Jorge, com 33,33%, e seguido de Camilo Bornia, do Novo, com 8,67%. Por enquanto, Pelotas a gente não tem apuração, e Santa Maria, 0,55% das urnas apuradas, com o Pouso Bom na liderança do PSDB, com 31,1% dos votos, seguido pelo Sérgio Sequin, com 25,19%, e o Luciano Guerra, do PT, com 20,65%. Bom, então, boa noite, Araújo, boa noite, Gustavo, obrigado por aceitarem nosso convite e vamos nessa. Podem fazer suas primeiras considerações aí dessas eleições municipais por todo o Brasil. Bom, boa noite. Vou largar aqui na frente, Araújo titubeou. Vou largar na frente. Uma saudação a todos que nos assistem. Uma saudação, parabéns pelo trabalho que vocês, estudantes de jornalismo, têm feito. A cobertura está ótima, a cobertura excelente, profissional. Eu vou destacar aqui no meu início, nas minhas palavras iniciais, né, Felipe, colegas, eu vou destacar principalmente a força do centro, né? Nós temos candidatos de centro, do centro do espectro político, com força em Salvador, Belo Horizonte, Curitiba, Florianópolis. Né? Já temos até prefeito quase eleito em Florianópolis, e temos os principais candidatos de centro na liderança de São Paulo e Rio. Né? E um outro destaque que a gente faz aqui também é uma ressurgência, né? Uma reação das candidaturas de esquerda. Né? O Guilherme Boulos aí aponta pela boca de urna 20% em São Paulo. Nós temos no Recife dois candidatos de esquerda, aqui a Manuela desempenhando aqui em Porto Alegre. Então, a gente tem as principais forças de centro e de centro-esquerda, né, participando, né, com destaque nessas eleições municipais. Esses seriam os primeiros destaques, né? Nós saímos daquele cenário que nós tínhamos em 2018 e fomos para um cenário mais, vamos colocar, mais administrativo nessas eleições municipais. Obrigado. Muito feliz de estar com vocês novamente. A gente que agradece. E Araújo, já vou te passar aqui a palavra. No momento que o site do TSE teve mais um problema, né? O dia hoje foi marcado por esses problemas e eu sei que tu passou por eles. Então, já agora te dou a palavra para tu fazer as tuas considerações iniciais. Boa tarde a todos, boa tarde, Gustavo. É um prazer, estar aqui
no Sem Estúdio, nessa cobertura maravilhosa que eu estou acompanhando desde amanhã. E o Editorial J, mais uma vez, está de parabéns. É a segunda vez que eu tenho a honra e a alegria de participar de uma cobertura eleitoral com vocês, e casualmente na companhia do Gustavo também. Fizemos essa parceria na eleição presidencial de 2018, e agora repetindo com uma equipe diferente, mas sempre com a mesma garra, com a mesma competência, com a mesma preocupação, com a precisão da informação e com o interesse do eleitor. Eu tive realmente, Felipe, pela manhã uma dificuldade, porque ao sair para votar, eu voto há 30 anos no mesmo local, na sessão 196 da primeira zona eleitoral no Colégio Protásio Alves, e a minha esposa me perguntou se eu tinha certeza de que a zona continuava naquele local, porque havia uma série de mudanças. E eu aí resolvi confirmar a informação para não perder a viagem, porque eu... Travou. Araújo está nos ouvindo? Tivemos um problema na conexão do nosso professor Araújo. Enquanto isso... Então, eu vou encaminhar uma pergunta para o Gustavo. Vamos só ver se o Araújo vai voltar. Vamos esperar um pouquinho. Pode ser rápido. Vai, encaminha a pergunta. Bom, você estava falando que você está vendo um perfil mais administrativo, de centro, agora nas eleições. Tu acha que isso tem alguma coisa a ver com a pandemia? Tu acha que as pessoas acabaram desacreditando só no discurso e queriam mais ação agora? Sem dúvida, Rafael. Obrigado pela pergunta. O Araújo enfrenta problemas também com a internet, né? Enquanto isso, né, eu posso te dizer, Rafael, colegas, que sim, que os temas, né, eram predominantemente ideológicos na eleição de 2018, né? Você tinha uma dinâmica eleitoral que levava a isso, e nas eleições de 2020, especialmente, o tema saúde ganhou destaque, então a preocupação do eleitor foi uma preocupação, pelo menos na chapa de prefeitos, né? Foi uma preocupação mais administrativa com os temas, então, que pintavam até nas pesquisas qualitativas, como saúde, né, a questão administrativa dos municípios no que diz respeito ao urbanismo e segurança, apesar de não ser um tema, né, de esfera municipal, caracteristicamente, apareceu também com força nas pesquisas qualitativas. O Araújo está de volta ali, vamos tocar com ele, por favor. Então, eu dizia que eu dizia que pela manhã eu tive dificuldade de checar o meu local de votação pelos canais disponibilizados pela Justiça Eleitoral, tentei isso durante 2 horas, e às 15 para as 11 consegui finalmente, pelo número 148, fazer a checagem e confirmar, mas tudo deu certo, consegui exercer o meu direito, como eu imagino a imensa maioria dos eleitores no Brasil, e aqui estamos. Perfeito. Eu queria só passar aqui, pegando o gancho na pergunta do Rafael, que agora a gente recebeu uma pergunta do público pelo Facebook da Laura Catarina Bergosa, de Caxias do Sul, e ela pergunta: na opinião de vocês, a tendência de votar em candidatos de esquerda e do centro, como já havia sido falado agora há pouco, é justificada pela decadência da direita ou há outros motivos para isso? Na verdade, assim, se obrigado pela pergunta, uma saudação a quem está participando conosco aí nas redes. Na realidade, eu acho que a grande diferença de uma eleição, por exemplo, da de 2018, é que a eleição municipal ela dá menos espaço, né, para fanfarras, vamos colocar assim, né? Então, candidatos exóticos nas eleições municipais existem, né, mas, em geral, o eleitor tende a ter uma proximidade com os candidatos e, portanto, identificar, filtrar, né, aquilo que é, né, exótico ou aquilo que é estranho à administração pública. Então, me parece que a eleição municipal, por ser mais próxima do eleitor, ela dá menor espaço. Além disso, né, vou reforçar que a eleição municipal, caracteristicamente, ela não é, né, ela não se apresenta como uma eleição ideológica. Um ou outro eleitor, um ou outro grupo de eleitores pode ter um comportamento ideológico na hora do voto, né, mas normalmente a gente está associando,
a relações familiares, a relações sociais e também as preocupações, então, administrativas, que nesse ano de 2020, né, foi bastante acentuado a questão de saúde, sobretudo nos municípios do interior que ainda não viveram sequer a primeira onda, né, do Covid em muitos casos. E até hoje, meio-dia... Pode ir. Posso falar? Pode ir. Até hoje, meio-dia, foram registrados 40 mil pessoas justificaram seus votos, né? Acredito que parte disso por conta da pandemia. Mas eu gostaria de saber qual é a visão de vocês sobre isso e se esse número pode impactar de uma forma grandiosa no resultado das eleições. Eu posso, talvez, começar... Eu acredito que esse é o fato mais importante, significativo da eleição. Pela primeira vez na história da urna eletrônica, da votação parcial ou totalmente eletrônica no Brasil, nós temos uma eleição feita em condições absolutamente diferentes, inéditas, desafiadoras para a justiça eleitoral, desafiadoras para os eleitores, muitos deles isolados há 6, 8 meses, e que assumem um determinado grau de risco em se movimentar e se dirigir às sessões eleitorais. Eu mesmo compartilhei a minha situação agora há pouco, permaneço em isolamento porque pertenço ao grupo de risco. Tive um infarto agudo do miocárdio há 3 anos e preciso tomar cuidados. Eu não teria hoje, de maneira nenhuma, deixado a minha residência, me dirigido a uma sessão eleitoral, enfrentado uma fila, ainda que pequena, e compartilhado objetos com mesários, com a secretária de mesa, se eu não tivesse a convicção muito clara de que o direito ao voto é um direito que custou muito aos brasileiros e que tem que ser exercido para não se dar margem à ideia de que é possível delegar a outrem, a terceiros, a tarefa de escolher governantes. Lembrando que Porto Alegre passou, e eu, como alguém nascido em plena ditadura militar, me recordo disso, Porto Alegre passou sem eleger o seu prefeito de 1963 a 1985. Então, essa cidade sabe o que é não ter direito ao voto e precisa exercê-lo. Com certeza. Se tu quiser complementar, Gustavo, fica à vontade sempre quando vocês quiserem complementar alguma coisa. Mas já trazendo para a eleição aqui de Porto Alegre, que a gente também recebeu perguntas do público sobre a eleição, candidatos específicos da nossa eleição, eu gostaria de um panorama geral de vocês da eleição desse ano, que são uma eleição com figurinhas carimbadas, né, na política. Então, eu cito o nosso atual prefeito Marquesan, Nelson Marquesan Júnior, e o seu vice Gustavo Paim, hoje são adversários políticos, né, eleitos em 2016, que foram adversários naquela eleição de Sebastião Mello, que foi para o segundo turno com o Marquesan, que a vice era Juliana Brizola, né? E também Manuela Dávila, que o Lucas já trouxe a informação de que está despontando como favorita nas pesquisas desse primeiro turno, foi candidata a vice presidente da República em 2018, vice de Fernando Haddad, né, candidato a vice. Eu gostaria de saber o panorama geral das eleições para vocês agora. Como é que vocês estão enxergando as eleições desse ano, com candidatos bem conhecidos, né, entre eles, inclusive, e com novas alianças e esses embates dessa eleição desse ano? Vou começar aqui, Araújo, por favor, Felipe, colegas. Na verdade, assim, tem uma curiosidade nisso, né, Felipe? Porque normalmente a eleição municipal na qual o prefeito concorre, na qual o prefeito tem o direito de reeleição, tende, em primeiro lugar, para o público, né, tende a ser uma avaliação do próprio prefeito, né? Então, a gente costuma dizer que é uma avaliação plebiscitária. A gente já teve uma eleição plebiscitária, né, aqui em 2012, em Porto Alegre, nós já tivemos em 2008, né? Então, assim, normalmente, né, uma eleição na qual concorre o candidato à reeleição, o primeiro avaliado é o candidato à reeleição.
Então já chama atenção para o fato de que o prefeito foi mal avaliado pela população. Ele ainda vai ter uma boa votação, uma votação razoável para um candidato normal, né? Certamente ele não é um candidato normal, mas como prefeito, né, a população rejeitou. Então esse foi um primeiro detalhe, e isso fez surgir, né, várias candidaturas. Esse foi um primeiro elemento que contribuiu para várias candidaturas surgirem. Eu acho que um segundo elemento que contribuiu demais para várias candidaturas surgirem é a nova regra na eleição proporcional, na eleição de vereadores, né, no caso, que proíbe a coligação. Então vários partidos lançaram candidatos a prefeito na expectativa de puxarem votos para suas chapas de vereadores. Então, a eleição de Porto Alegre, nesse ano, ela teve essa característica mais fragmentada, né, em todos os campos políticos, seja na esquerda, seja na direita, seja no centro político. Você teve várias candidaturas às quais você pôde optar, né? Então, eu chamaria atenção, principalmente, Felipe, nesse momento, que a população rejeitou, né, o prefeito. Ele teve 4 anos, foi rejeitado pela população, ainda que vá obter um terceiro lugar, ainda que possa sair com algum, né, entre aspas, capital político para sobreviver como agente político, né, ele foi rejeitado como prefeito. E aí você tem, né, um embate esperado, que, vou colocar, né, repete as duas maiores forças políticas da história do Rio Grande do Sul, né, uma força de esquerda ali, PCdoB, PT, né, principalmente, que pela primeira vez abriu mão de uma candidatura majoritária, e, né, o MDB, que são as duas forças políticas que ao longo desses 35 anos, né, que o Araújo cita, desde a primeira eleição da democratização, são aquelas forças políticas que predominam, ao menos no estado do Rio Grande do Sul. Obrigado. Eu concordo com o Gustavo. Não há dúvida de que esse resultado, um resultado em que, aparentemente, pelas pesquisas e pela prévia da apuração, nós temos o prefeito fora do segundo turno, é um resultado desastroso para a atual gestão. E as raízes disso têm de ser buscadas nos 4 anos de mandato do prefeito Marquezan, prefeito que teve um processo de impeachment aberto pela Câmara Municipal no semestre da eleição, por 31 votos entre 35, e só não sofreu impeachment porque o processo foi sustado na justiça. Isso é um dado dramático para qualquer governante, porque se sabe que nenhum pedido de impeachment, em ocasião nenhuma, prospera num período como esse, em que o eleitor está prestes a eleger um novo governante. Então isso só pode acontecer no caso de uma administração extremamente mal avaliada, com uma relação conturbada com a Câmara Municipal, conturbada com outras esferas do poder público e principalmente rejeitada pelo eleitorado. Mas eu queria chamar atenção para um outro aspecto, e nisso eu quero dialogar, porque embora eu e o Gustavo sejamos veteranos em participações no Sem Estúdio, nem sempre a gente concorda. Eu acho que isso é positivo, é bom a gente debater. Me parece que um traço importante da eleição em Porto Alegre também é o baixo grau de renovação das candidaturas dos principais partidos. Se nós formos olhar, além do prefeito candidato à reeleição, os demais candidatos que despontam nos primeiros lugares nas pesquisas são ou ex-prefeitos ou personalidades, ex-vice-prefeitos, personalidades políticas como a Manuela Dávila, que já são bastante conhecidas, já disputaram a eleição para a prefeitura e, no caso dela especificamente, foi candidata a vice-presidente na eleição em 2018. Então, me parece grave para um estado como o Rio Grande do Sul, um estado que tem tradição política, que tem tradição partidária, esse atestado de incapacidade de renovar suas lideranças. E, diga-se de passagem, não se trata de uma exclusividade gaúcha, nesse caso não se trata de sirvam nossas façanhas, porque é um quadro muito semelhante ao que a gente vê no resto do país. Nós vemos pessoas que estão aí disputando eleições,
disputando cargos, algumas delas ex-senadores, ex-ministros concorrendo a vereador. Eu acho isso bastante problemático e que merece uma reflexão. Obrigado. Eu queria juntar agora a fala de vocês dois sobre, e a fala anterior sobre a saúde, a pandemia, e sobre o prefeito atualmente, né? E eu queria saber, na opinião de vocês, se a forma que o prefeito gerenciou a pandemia na cidade prejudicou ou até mesmo ajudou ele. Maria Eduarda, na verdade, né, o prefeito Marquesan acabou seguindo as recomendações, né, vamos colocar assim, daquilo que os outros municípios estavam fazendo. E ele também foi um ator, me parece, né, retardatário, né, ele veio a reboque do governo estadual. As ações com relação ao combate do Covid, à prevenção do Covid e as ações de saúde quase sempre estiveram, né, na determinação do governo estadual. Você viu poucas ações da prefeitura, né? Até teve alguma questão que foi levantada sobre a prefeitura ter feito gastos excessivos no que diz respeito a propagandas, né? Então, isso complicou bastante o prefeito, ao que parece, né? Eu concordo contigo que até, em algum ponto, até acabou melhorando a avaliação dele, né? Deu uma sobrevida a ele, mas não era o suficiente dentro de um conjunto de problemas gerado na sociedade. É inevitável que a pandemia gere algum tipo de problema, é inevitável que medidas impopulares tenham que ser adotadas, mas o que saltou, né, aos olhos no ano de 2020 foi a forma como a prefeitura pouco dialogou com os setores da sociedade porto-alegrense. Né? Então você tem em Porto Alegre, né, uma pujança, né, em termos de universidades, em termos de programas de medicina, você tem uma pujança em termos de tecnologia e você viu pouquíssimas ações da prefeitura no sentido de aproveitar essa riqueza, né, para reverter em benefício da população. É claro que o Covid foi uma surpresa para todos, né, mas a prefeitura ela foi bastante, né, vamos colocar assim, ela olhou com seus próprios olhos, sem dialogar com a cidade, sem dialogar com os potenciais que a cidade tinha para a resolução desses problemas. Isso, claro, né, foi uma característica de todo o governo Marquesan, né, o Araújo citava até o processo de impeachment que ainda corre na Câmara Municipal, né, um dos vários processos de impeachment. E esse conjunto ficou evidente, claro, na administração da crise do Covid. Inclusive, faltou debate. Desculpa, Lucas, só ia complementar. Faltou debate entre os dois, né? O prefeito e o vice. O Paim prega muito isso como bandeira na campanha dele, que faltou o diálogo. Ele tentou, diz ele que tentou o máximo possível e optou por defender a cidade ao invés de apoiar o Marquesan, e por isso ele se separou, né? Pode falar, Lucas. Ia falar que, inclusive, agora a gente teve finalmente uma atualização, a operação de urnas na capital gaúcha, infelizmente, está bem mais lenta do que o normal. Mas agora já estamos com 7,57% das urnas apuradas e o resultado permanece o mesmo de antes, Manuela na frente com 30,26% dos votos, perdão, seguido de Sebastião Melo com 30,24%, e Nelson Marquesan Júnior com 20,59%. Agora a gente percebe que eles estão bem equivalentes entre eles, né? Pouquíssima diferença até agora. Caxias do Sul também deu uma boa atualizada, estamos com 23% das urnas apuradas, também mantendo o mesmo resultado, só que Pepe Vargas abriu uma vantagem agora sobre o Néspolo, que estava em segundo lugar. Pepe Vargas agora conta com 33,60%, enquanto o Néspolo com 14,95%, seguido por Adiló com 14,93%. Inclusive, já vamos perguntar agora, com essa proximidade nos resultados das intenções de voto até agora, entre a Manuela e o Sebastião Melo, professores, qual que é um cenário que vocês preveem para o segundo turno? Eu posso começar? Esse resultado já era, de certa forma, previsto e era o que estava aparecendo nas pesquisas mais recentes. Nós teremos, provavelmente, em Porto Alegre, um segundo turno entre Manuela Dávila com a coligação PCdoB, PT e Sebastião Melo com o MDB e os seus partidos coligados.
Nós temos, como bem lembrou o Gustavo, a velha disputa, a velha polarização entre, de um lado, o MDB, o antigo PMDB, e, de outro, o PT, uma polarização que se mantém no Estado desde 94 e na cidade de Porto Alegre desde 2004. Então, é um cenário conhecido do eleitor, conhecido da cidade. As duas coligações já ocuparam a prefeitura, tem uma grande tradição, experiência, acertos e erros no comando da máquina pública da capital, e resta saber como é que essa disputa vai se concretizar, que feição ela vai assumir num segundo turno em 2020, num cenário que ainda é um cenário, do ponto de vista nacional, muito polarizado. O que provavelmente vai acontecer é que Sebastião Melo, como já fez no primeiro turno, tentará aparecer como o candidato da direita, ou mesmo o candidato do centro, o candidato capaz de galvanizar os votos que foram ou são dos simpatizantes do governo Jair Bolsonaro, contra a candidata que simboliza, de certa forma, a frente que enfrentou Jair Bolsonaro no segundo turno em 2018. Eu acho que esse é o caminho que se desenha para o segundo turno, e o próprio envolvimento do presidente, dos seus filhos, na eleição em primeiro turno em Porto Alegre. O presidente chegou a dizer numa live que Manuela Dávila é o fim da picada, indica mais ou menos o que nós teremos no segundo turno. E Araújo e Gustavo, a gente está dando as parciais, né, que são muito, muito pouco apuradas até agora as urnas. Eu gostaria de fazer duas perguntas. A primeira é bem simples, vocês dariam já a Manuela no segundo turno, ou vocês acham que pode dar essa surpresa que o Araújo falou, mas no caso a surpresa seria algum outro candidato aparecendo forte na uma quarta força, né? E a outra questão, o Araújo citou ali o Melo crescendo nas pesquisas. Eu gostaria de saber, vocês apostam nos votos que iriam para o José Fortunati, que teve a sua candidatura indeferida por conta do seu vice, André Sechini, mas ele também estará na urna, né? Vale lembrar isso. Vocês acreditam que esses votos vão naturalmente para o Sebastião Melo, por ele demonstrar apoio ao seu vice, né, quando ele foi prefeito? Ou vocês acham que esses votos podem ir para outro lugar, ou até mesmo para o próprio Fortunati, que vai estar na urna e serão computados como votos nulos, né? Fique à vontade para responder aí, quem quiser ir primeiro. Felipe, deixa eu te colocar da seguinte maneira, né? Eu concordo ali na resposta anterior com o Araújo. Eu acho que a gente tem, né, com a presença da Manuela no segundo turno, a gente tem uma grande chance de ter em Porto Alegre debates com temas nacionais, né? Então a Manuela seria uma expressão, que pese a eleição ser uma eleição para a administração da cidade de Porto Alegre, né, a Manuela ganhar corpo, inclusive com a votação que o Boulos também está tendo em São Paulo, né, está apontando para o segundo turno do Boulos em São Paulo, isso, essa oposição ao Jair Bolsonaro ganhar destaque, isso tem um apelo junto ao eleitorado de Porto Alegre. Então, pode ser que a campanha da Manuela invista nessa ideia, né, de uma nacionalização, de um voto que tem, inclusive, expressão nacional, né, nesse segundo turno. Essa é uma estratégia possível dentro do segundo turno. Respondendo a tua pergunta agora, essa segunda pergunta que você fez, eu acho que boa parte do voto do Fortunati já apareceu para o Sebastião Melo já nesse primeiro turno. Isso explica, né? Cada vez mais, né, Felipe, colegas, cada vez mais o eleitor tem deixado para o último momento. Ele tem analisado, ele apresenta intenções de voto, mas no último momento, né, o crescimento do Boulos em São Paulo é um exemplo, né? A queda da delegada Marta lá no Rio de Janeiro é outro exemplo, um contra-exemplo, né? Então, a gente teve vários candidatos em 2018 que apareceram de última hora, o próprio Romeu Zema, que acabou se elegendo governador em Minas Gerais. Então, Felipe, colegas, eu acho que, na realidade, né, o crescimento, a saída do Fortunati já apareceu no crescimento do Sebastião Melo, né, e grande parte desses votos foram para o Sebastião Melo, e uma outra parte foi, tem quem sabe, ali para Juliana Brizola, saiu de 4% para 7%, pelo menos nas pesquisas.
Para te dizer o seguinte, o Fortunati ele estava sendo, nessa campanha, vamos colocar assim, né, patrocinado, ou pelo menos ele estava sendo acompanhado por uma máquina eleitoral muito forte no município de Porto Alegre, né, que é o partido PTB. Né? Ainda que não tenha uma expressão nacional, inclusive o diretório do Rio Grande do Sul é o diretório mais forte, né, do Brasil, do PTB, né, o PTB tem uma presença muito forte nas populações de Porto Alegre e isso estava impulsionando o Fortunati. Na medida em que, independentemente da escolha do Fortunati, o PTB anunciou o apoio ao Sebastião Melo, isso fez a candidatura do Melo, né, se desconectar, pelo menos era isso que as pesquisas indicavam, se desconectar e se, né, ter uma vantagem em relação à candidatura marquesana. Sem dúvida, Felipe, eu acho que nós temos esse quadro provavelmente nacionalizado, provavelmente polarizado em torno de questões que não são exatamente as questões que deveriam estar em pauta numa eleição municipal. Eu acho que a nacionalização do debate ela não é necessariamente negativa, muitas vezes ela reflete uma maneira do eleitor de visualizar o tipo de escolha política que ele tem à frente, embora, nesse momento, me parece que ela deixa de permitir que a eleição sirva para se fazer um debate sobre questões locais, que são questões importantes para a população. Porto Alegre tem uma cidade de quase 1.500.000 habitantes, que tem problemas de metrópole, uma cidade que já foi vista mundialmente como referência em gestão numa série de áreas e que retrocedeu bastante nos últimos 10, 15 anos, de uma forma, eu diria, em algumas áreas bastante dramática, e eu particularmente, eu lamento que se faça um segundo turno em Porto Alegre polarizado por questões que deveriam estar sendo resolvidas na esfera estadual e federal e que, em função, digamos, de um déficit da capacidade de debate na esfera pública, bloqueado em grande parte pela ação de agentes políticos que não se interessam por debater os grandes problemas, e sim por fazer memes, fazer pequenas piadinhas, usar discursos e cerimônias para dizer que este é um país de maricas e assim por diante. Infelizmente, isso tem como efeito bloquear o debate e faz com que aquelas questões e aquelas respostas que a população queira dar a esses agentes políticos, elas emerjam em esferas, às vezes, insuspeitas e pouco previsíveis, como é o caso de uma eleição para prefeito, uma eleição que deveria estar tratando de questões de interesse da população local. Ainda sobre a questão do Fortunati, nós recebemos uma pergunta do público, mas agora voltado para o Marquesan, que fala o seguinte. A pergunta foi do Eduardo Toneto Picarelli. A retirada da candidatura do Fortunati não reduziu as chances para o atual prefeito tenha as suas chances reduzidas para ir ao segundo turno? No cenário com o Fortunati candidato, o atual prefeito terá mais chances de chegar no segundo turno com a Manuela? A retirada da candidatura do Fortunati dificultou a vida do Marquesan, sem dúvida, porque um prefeito com pouca popularidade, né, ou com uma popularidade aí que vai apontar pelas urnas de 20%, né, quanto mais fragmentada fosse a eleição, maior seria a chance de chegar ao segundo turno, né, com índices ainda baixos para chegar no segundo turno. Na medida que a candidatura Fortunati, que tinha ali os seus 15, 16% pelas pesquisas, né, dos votos úteis, saiu, né, foi inviabilizada, sem dúvida nenhuma, tornou mais difícil a candidatura do Marquesan, mais uma vez, talvez esses votos, em grande parte, pela estrutura partidária do PTB, tenham ido para o Sebastião Melo.
João? Eu acho que sim, acho que é bem provável que esse efeito tenha acontecido. Mas quero lembrar que o Fortunati, como bem lembrou o Gustavo, concorre por uma máquina poderosíssima em termos eleitorais em Porto Alegre, no estado do Rio Grande do Sul e no Brasil. E essa máquina tem um piloto, ela tem um comandante que se chama Roberto Jefferson. Esse comandante, neste momento, está com as duas mãos no leme do governo Jair Bolsonaro. Ele é um dos próceres, ele é um dos chefes do Centrão, que é o bloco de direita no qual o governo Bolsonaro se sustenta no Congresso. E o Fortunati era uma figura um pouco improvável nesse barco, já não é o primeiro partido do ex-prefeito Fortunati, ele já foi do PT, ele já foi do PDT, e agora e ele já foi do MDB e agora está no PTB, então é uma figura que tem uma trajetória política, digamos, um pouco à deriva nos últimos 20 anos, mas que, em termos locais, ainda é muito identificado com o seu passado de sindicalista, o seu passado de vice-prefeito, de deputado, nas gestões do PT. Então, eu acho que a gente tem, de certa maneira, independentemente da retirada do Fortunati e independentemente das atribulações do governo Marquesan, nós temos um segundo turno entre Manuela e Melo, mais ou menos previsível. E aproveitando, vocês já falaram um pouco sobre isso, né? Sobre a Manuela, e a gente recebeu uma pergunta da Gladys Bento, que ela gostaria de saber se, na opinião de vocês, a Manuela, confirmando essa ida dela, essa ida dela, ou confirmando o passaporte dela para o segundo turno, se ela vai conseguir reverter, né, vencer rejeições e, de fato, confirmar ser a primeira prefeita de Porto Alegre. Né? E eu gostaria de complementar com uma informação de que nós tivemos, em três momentos, vereadoras que ficaram internamente na administração de Porto Alegre, que foi em 2004 com a Margarete Soares, em 2007 com a Maria Celeste e em 2011 com a Sofia Cavedon, mas nenhuma mulher ainda foi eleita, né, pelo voto popular. Então passo a pergunta para vocês aí. Felipe, colegas, eu não saberia dizer, não saberia antecipar se isso vai acontecer, né? Mas de fato, a Manuela agora ela concorre contra o Sebastião Melo, que dentre os principais candidatos é um dos que apresenta o menor índice de rejeição, se as pesquisas estiverem certas, né? Então, o desafio da Manuela me parece que é tentar trazer um eleitor, né? Ou tentar fazer uma birra, né, com o eleitor do Marquesan ou com a proposta do Melo, enfim, né, não tem muitas saídas, porque se você tomar também a votação da Juliana Brizola aqui, né, vamos considerar aqui de centro-esquerda, tomar a votação da Fernanda Melchiona, vamos considerar aqui de centro-esquerda, e transportar essa votação para a Manuela, né, ainda é insuficiente para ela se eleger vereadora, sobretudo porque, claro, 8% das urnas apuradas, né? Mas uma amostra bem boa da cidade, né? Votos distribuídos em toda a cidade, está mostrando que Manuela e Melo, por hora, estão cabeça a cabeça. Né? Então, eu acho que sim, acho que a principal estratégia do segundo turno, né, mais do que nacionalizar a votação, é, né, tentar reduzir esse índice de rejeição que ela apresenta, né? E colocar, então, fazer uma pesquisa qualitativa, enfim, ela deve ser, certamente a campanha conhece onde estão os males, né? Agora é bom lembrar também que com dois apenas candidatos o destaque fica maior, né? Pelo menos no horário político, cada vez menos assistido, são 10 minutos para cada candidato, então a questão é trabalhar essa rejeição, né? E tentar chegar em outros eleitorados. Eu penso que isso depende, a possibilidade de Manuela atrair apoios depende do tipo de campanha que ela vai fazer. E acho que ela tem duas possibilidades, dois caminhos.
Um deles é tentar o caminho que provavelmente vai ser sugerido a ela pelos marqueteiros e pelos estrategistas dos partidos da coligação. Porque são os caminhos que a gente tem visto esses partidos trilharem nacionalmente, inclusive em eleições em que agora vão disputar o segundo turno, que é o de aparecer como uma candidatura palatável, uma candidatura ampla. A Manuela já fez isso, de certa maneira, no primeiro turno, quando começou a dizer que os seus adversários eram os problemas da cidade. Os marqueteiros partem, quando olham as eleições, de um esquema que eu diria que é um esquema pitagórico. Eles acreditam que se ganha a eleição somando um voto, mais um voto, mais um voto, mais um voto. É assim que funciona a ciência da marquetagem. Ocorre que a realidade, na maior parte das vezes, ela não é pitagórica. Basta dizer, por exemplo, que as pesquisas de avaliação do governo federal até 3 meses, 2 meses atrás, indicavam uma ampla margem de aprovação para um presidente que presidiu a caminhada do Brasil para um abismo com 165 mil mortos de Covid. E aí eu acho que há o segundo caminho. O segundo caminho seria o de a candidatura da Manuela aparecer como uma candidatura que mostrasse, que apontasse um caminho distinto, um caminho de denúncia do descalabro do governo federal, mas também dos erros e dos equívocos dos governos estadual e municipal, e procurasse afirmar um perfil que eu diria que é um perfil de denúncia, um perfil combativo, um perfil de oposição. Vamos ver o que vai ser a escolha e a opção da candidata Manuela no segundo turno. Aproveitando que ainda estamos na pauta da Manuela, vamos passar o vídeo aqui, uma produção do Editorial J, na série Quem São, que fizemos o perfil de todos os 13 candidatos, agora são 12 concorrendo, né, sem o Fortunati. Então, conheça agora o perfil de Manuela Dávila. Deu um probleminha aqui, eu acho que vai ter que esperar um pouquinho para passar. Tá certo, então vai, Lucas. Opa. Pois é, temos agora mais uma pergunta do público, inclusive você que está assistindo agora, você que entrou, sinta-se livre para perguntar qualquer coisa nos comentários. E agora temos a pergunta aqui do Fábio Canata. Tudo indica que os candidatos apoiados pelo Bolsonaro não terão bom desempenho nessa eleição. De que forma isso pode ser lido, interpretado e pensado nas eleições de 2022? Eu vou começar porque essa pergunta é uma pergunta muito interessante, né? Visto que ela conjuga com a introdução que eu fiz na abertura do nosso programa, né? Eleição municipal e eleição nacional têm dois perfis completamente distintos de escolha, né? E, além do que, o eleitor do Bolsonaro provavelmente ele gostaria de ter um candidato, né, para o qual ele votasse, que seguisse o padrão, né, do próprio Bolsonaro. Um candidato estridente, um candidato, quem sabe, até mal educado, grosso, né, que fala as verdades diretas na cabeça desse eleitor, pelo menos. Então, esse candidato não apareceu. Por exemplo, o Russomano, né, que foi um dos candidatos mais destacados no apoio do presidente, e o próprio Crivella, eles estão longe de ter um perfil agressivo, né? Por mais que eles representem a mesma linha de pensamento, eles estão longe de ter um perfil agressivo como o do presidente, né? E, além do que, ainda falta carisma a eles, né, que mal ou bem o presidente Bolsonaro carrega junto ao seu eleitorado. Então, na verdade, tem essa primeira dissonância, né, que a forma de comunicação, estou falando com vocês são os especialistas em comunicação, se eu estiver errado, por favor, né? Mas a forma de comunicação do presidente Bolsonaro é completamente diferente daquela forma de comunicação que os seus candidatos nas eleições municipais escolheram, né? Basta ver quem foi a bancada do Bolsonaro em 2018, né? O Alexandre Frota, né? Daqui a pouco, né, o pessoal da bancada da bala, coisas assim. Isso não apareceu nas eleições municipais com tanta força. Segundo aspecto que eu gostaria de chamar a atenção é que, né, mais uma vez, eleição nacional e eleição municipal são totalmente distantes. Eu acho que esse resultado, né, e eu destacava isso na introdução, que
o resultado que mostra o centro com força, né? Eduardo Paes, Bruno Covas, as três eleições no primeiro turno em Salvador, Curitiba e Belo Horizonte, respectivamente, toda essa força do centro, eleição em Florianópolis também de um prefeito do DEM, da reeleição de um prefeito do DEM em Florianópolis, toda essa força do centro pode ter alguma chance em 2026. Em 2022, o debate ainda é um debate, até porque provavelmente estaremos numa grande crise econômica, né, em função do que aconteceu em 2020, né, do que foi atenuado em 2020, empurrado com a barriga em 2020, mas mais dia, menos dia, vai ter o seu preço cobrado. Né, eu acho que 2022 ainda é um momento de grande, né, vamos colocar assim, rivalidade no discurso político. Para 2026, o centro, se ele criar algum candidato, né, não tem esse candidato ainda para 2022, pode ser lá o Sérgio Moro, sei lá, pode ser o Luciano Huck, não me parece que vai entrar nesse debate em 2022, mas para 2026 o centro político pode ter chance. Então, Canata, colegas, né, eu colocaria da seguinte maneira, tem uma dissonância entre eleição nacional e eleição municipal. No passado, há 20 anos atrás, a eleição municipal costumava antecipar tendências da eleição nacional. Dessa vez, não. Né? Inclusive o grupo do Ciro Gomes, né, o grupo que está concentrado aí nos partidos PDT e PSB, por exemplo, tem um desempenho pífio, vamos colocar assim, né? O PDT vai ao segundo turno no Recife, vai ao segundo turno em Fortaleza, né? No Recife você vai com o PSB também para o segundo turno, então assim, o desempenho desse grupo do Ciro Gomes é pífio, e o Ciro Gomes, entretanto, ainda vai ser um ator importante na eleição nacional de 2022. Ocorreu uma dissonância. Araújo, tu quer complementar? Eu acho que a gente tem um cenário que é o cenário pior possível para o presidente Jair Bolsonaro. Em primeiro lugar, eu penso, Canata, que o Bolsonaro não se empenhou de nenhuma forma para constituir candidaturas que fossem a sua expressão política direta nessa eleição. O projeto Bolsonaro é um projeto extremamente oligárquico, paroquial, ligado aos interesses da sua família, do seu grupo. Ele lança como candidatos a vereador e a prefeito pessoas que trabalharam com ele. Ele não acredita, ele não confia em ninguém, e o resultado disso é que cada vez menos o seu entorno confia nele, como demonstraram as rupturas com Bolsonaro de parte de alguns aliados importantíssimos ao longo desses 22 meses de governo, né? Gustavo Bebiano, Sérgio Moro, General Santos Cruz. Hoje a gente está lendo nos jornais que o vice Hamilton Mourão vive às turras com o presidente e já está preparando uma candidatura que provavelmente não vai ser do mesmo barco do presidente em 2022. Então, o Bolsonaro fracassou na tentativa de organizar um partido. Hoje eu li, a Folha de São Paulo publicou na coluna da Ombudsman, a Flávia Lima, que provavelmente o caso de fracasso da organização desse partido chamado Aliança pelo Brasil é o fracasso mais rotundo da história da organização de novos partidos no país. É o presidente da República que se elegeu com ampla maioria de votos e governa e com maioria no Congresso, não conseguir organizar um partido político. Isso é uma expressão do caos político. E aí me parece que as candidaturas que seriam, digamos, próximas dele, como a do Russomano, Crivella e outros, elas não decolaram, e isso, de certa maneira, era visto por ele como uma possibilidade positiva, porque isso significa menos competição no seu próprio nicho, no nicho bolsonarista, agora em 2022. No entanto, eu acho que interessava ao presidente que pessoas que, de alguma forma, disputassem o seu legado e tivessem a sua imagem associada à dele, fossem consagradas. E o que a gente está vendo é que isso não está acontecendo
nem em Porto Alegre, uma cidade bolsonarista, nem em São Paulo, nem no Rio de Janeiro, nem em Belo Horizonte, nem em todo o Nordeste, com a provável exceção, talvez, de Fortaleza. Nós temos candidatos bolsonaristas raiz, por assim dizer, disputando em duas ou três capitais, incluindo Fortaleza e mais duas do Norte. Eu acho que isso é um desastre para o presidente. Então, voltando no gancho anterior, que eu acabei não liberando o acesso para o Rafa aqui, agora vamos com o perfil feito pelo Editorial J, de Manuela Dávila, candidata que está liderando as pesquisas até o momento. Manuela Dávila é candidata pela terceira vez à Prefeitura de Porto Alegre, pelo Partido Comunista do Brasil, o PCdoB. Nascida na capital, é jornalista e mestre em políticas públicas pela URGS. Foi vereadora de Porto Alegre, deputada federal e estadual. Na Câmara Federal, presidiu a Comissão de Direitos Humanos e foi coordenadora da Bancada Gaúcha. Em 2018, concorreu à vice-presidência da República. É fundadora do Instituto E Se Fosse Você, ONG voltada para o combate a fake news e ódio nas redes. O resumo de suas principais propostas é: enfrentar o vírus com pactuação e garantir acesso à vacina quando estiver disponível. Mais estratégia saúde da família com saúde bairro a bairro. Com a comunidade escolar, recuperar o ano perdido. Mais vagas nas creches e enfrentar efeitos da crise. Porto Alegre sem fome e programa de geração emprego. Então, ao longo da nossa transmissão, passaremos também os vídeos, né, apresentando o perfil de outros candidatos que estarão também tendo chance de ir para o segundo turno. Então, Fabrini. Vamos agora com o nosso colega de jornalismo da Universidade Federal de Santa Catarina, o Gabriel Gentili, com as atualizações de Florianópolis. Olá, boa noite a todos aí, meus colegas aí do Rio Grande do Sul, que estão fazendo um ótimo trabalho aí com essa transmissão. Bom, trazendo aqui os dados de Florianópolis, né, já temos uma apuração bastante avançada. Confesso que eu até levei um certo susto quando eu vi como andou rápido assim, os primeiros números, né? No momento, a gente tem 77% das urnas apuradas e vai confirmando assim, o cenário da última pesquisa do Ibope, que foi divulgada ontem, com a reeleição do atual prefeito, o Jean Loureiro. Ele está com 54,09% dos votos no momento, e o segundo colocado é o professor Elson, do PSOL, que tem 18,09%. Né? Aqui em Florianópolis, teve um cenário que, no caso, nas últimas duas semanas, o Jean, ele foi alvo de um escândalo sexual. Uma funcionária da Secretaria de Turismo acusou o prefeito de estupro. Ele chegou a se defender nas redes sociais, ele comentou que, na verdade, era um caso extraconjugal e que a relação foi consensual, mas parece que isso, de certa forma, não afetou tanto assim a possibilidade dele ganhar no primeiro turno. Né? Em Florianópolis, a gente tinha um cenário que indicava ele já na liderança, assim, com uma boa folga no começo das pesquisas lá no primeiro turno, e a gente tinha três possibilidades aí de candidatos que estavam ali brigando pelo segundo lugar para tentar ir para o segundo turno. No caso, a ex-prefeita Angela Min, do Progressistas, que atualmente ela é deputada federal, ela disputou o segundo turno contra o Jean em 2016 e perdeu por uma margem de cerca de 1.000 votos. Foi uma margem muito pequena, tanto que ela liderava até 98% das urnas apuradas. Quando fechou a apuração, ela acabou virando e ganhando a prefeitura, né? O outro candidato ali que estava nessa disputa era o Pedrão Silvestre, do PL, que ele é vereador da capital atualmente. Inclusive, ele foi, em 2016, o vereador mais votado da história de Santa Catarina. E ele é do mesmo partido do senador Jorginho Melo, que nos bastidores da política se diz muito que ele está articulando uma campanha para o governo do estado em 2022 e que ele tentou lançar o Pedrão aí como seu candidato na capital catarinense. E no caso aí a gente tem o professor Elson, do PSOL, que foi um dos casos assim que, após a eleição de 2018, teve muito uma discussão dos partidos de esquerda de formarem uma frente ampla, né? Terem candidatos únicos nas principais capitais para concentrar todos os votos de esquerda. Florianópolis foi uma das poucas capitais que conseguiu realmente formar essa frente.
Então, no caso, tinha o professor Elson do PSOL com o vice dele, que é do PT, e na coligação tinham vários outros partidos de esquerda, PSB, PDT, o PCdoB, e levando em consideração o cenário da última eleição, por exemplo, o Elson ele ficou a cerca de 10 mil votos do segundo, tinha ficado apenas 10 mil votos do segundo turno, e ele, com os votos da outra chapa, que era a chapa do PCdoB e do PT, ele teria, se ele tivesse juntado esses votos, ele teria avançado para o segundo turno, né? Então, havia uma expectativa de talvez essa frente de esquerda tentar ir para o segundo turno, mas parece que isso, no momento aí, no cenário, com 77% das urnas apuradas, bastante avançada a apuração, parece que isso não vai acontecer, o Jean vai conseguir a reeleição no primeiro turno, né? Isso cabe muito no que alguns analistas políticos têm dito que de alguns prefeitos que tiveram um bom trabalho com a pandemia, no caso, ele fez um trabalho de que ele fechou bastante a cidade lá no começo da pandemia, ali em março, abril, agora está uma situação mais complicada agora nos últimos 2 meses em Florianópolis, que inclusive está em situação de risco altíssimo assim, na classificação da Secretaria Estadual de Saúde, mas talvez esse trabalho aí de contenção da pandemia bem ali no começo, no momento ali que parecia que era a primeira onda ia ser mais forte, ele conseguiu fazer um bom trabalho, talvez por isso ele tenha conseguido a confiança dos eleitores, né? Mais um dado também que eu quero trazer interessante sobre as eleições de Florianópolis é na eleição da Câmara Municipal. Florianópolis tem 23 vereadores e essa eleição para a Câmara Municipal ela parece que vai ser histórica, porque em toda a história de Florianópolis, a Câmara Municipal só teve 13 mulheres vereadoras, sendo que só 7 delas foram realmente titulares eleitas na votação, outras 6 eram suplentes e acabaram assumindo durante um período do mandato, né? E eu estava aqui, olhando aqui no site do TSE, a relação no momento, como tá as vagas de cada partido, e comparando com a votação ali, de total ali, os mais votados de cada um deles, no momento, Florianópolis está elegendo 5 mulheres para a Câmara dos Vereadores. Para quem só tinha eleito na história 7 mulheres, isso é uma mudança bastante grande, né? A gente vê que tivemos várias campanhas aí durante esse ano para aumentar a participação de mulheres na política, para incentivar mulheres a votarem em mulheres, né? Então, isso é uma coisa que parece interessante aí, pensando em Florianópolis. Agora é ver se esse cenário vai conseguir se repetir em outras cidades, né? Um panorama bem geral e bem completo do Gabriel aqui. Eu queria passar para vocês, alguém quiser comentar, Gustavo, Luiz, Araújo. Então, aparentemente, o Jean Loureiro despontando como favorito para levar no primeiro turno. Isso surpreende vocês? O que vocês têm a dizer sobre isso? Eu acho que é lamentável que um candidato como Jean Loureiro, que é acusado de um crime que, infelizmente, tem tornado Florianópolis citada com frequência na mídia e no noticiário nacional, esteja a caminho da reeleição. E eu não quero, nesse caso, fazer nenhum tipo de pré-julgamento, mas me parece extremamente grave que um prefeito esteja sendo alvo desse tipo de suspeita, e não é uma suspeita casual. A acusadora, a vítima, cita 3 episódios, o primeiro deles em 2017, o segundo em 2019, ou seja, não se pode acusá-la de ter tentado, em absoluto, forjar algo com vistas à eleição. Me parece extremamente triste que uma cidade que o Brasil e o Rio Grande do Sul, em especial, amam tanto, uma cidade que tem uma história de afirmação de valores democráticos, uma história de afirmação de liberdades, tenha chegado a um grau de, eu diria, miséria política,
que permita a reeleição de um prefeito suspeito de um crime tão hediondo como é o crime de estupro, especialmente num contexto em que nós acabamos de ver na mesma cidade aquele episódio grotesco de agressão, de violência simbólica, depois da violência física contra Mariana Ferrer. Então, é esse o meu comentário. Assino embaixo. Quer cumprimentar, Gustavo, Gabriel? Claro, eu gostaria apenas de complementar dizendo que, na verdade, Florianópolis está confirmando toda uma tradição política, né? Você nunca teve, né, seja na prefeitura de Florianópolis, seja na prefeitura de Joinville ou de Blumenau, uma força de esquerda representativa, né? Então, na verdade, como eu coloquei anteriormente também, o fato de ser um candidato à reeleição torna a eleição plebiscitária. O eleitor vai primeiro avaliar o prefeito e, nesse caso, né, por bem ou por mal, ele foi bem avaliado, está sendo reeleito e confirmando toda uma tendência política histórica, né, dentro da política catarinense. Quer comentar alguma coisa, Gabriel? Ou a gente te libera? Eles falaram tudo exatamente que eu complementaria, né? Realmente é uma situação realmente muito complicada. É triste a gente ver uma cidade nesse tipo de situação de ter um prefeito aí sendo acusado de um crime tão grave, né? Ainda mais, realmente, esse caso, por exemplo, a gente teve aqui em Florianópolis esse caso da Mariana Ferrer, que é um caso absurdo, que realmente parece que a forma como a justiça acabou tratando esse caso foi de uma forma, como dizer assim, foi uma forma bizarra, de certa forma, assim, de como foi tratado esse caso, né? Com várias provas, não gerando nenhum tipo de acusação, né? Então, eu acho que é isso mesmo, né? A gente tem esse cenário, agora ver se esperar se vai ser confirmado em breve a vitória do Jean no primeiro turno e acompanhar para ver se essa acusação vai seguir adiante, né? Certo, então, Gabriel. Muito obrigado pela tua participação. A gente chama qualquer coisa, então. De nada, eu que agradeço. Até mais. Abraço. Lucas, tu queria falar? Rafael, pode ir. Eu queria já perguntar sobre um gancho que ele deixou, que é a participação das mulheres na vida política. Das 12 capitais que eu estou acompanhando, só duas têm uma mulher em segundo lugar nas pesquisas, que é Recife e Aracaju. Vocês acham que dá para fazer para aumentar a participação das mulheres? Vocês acham que precisa de mais votos nela ou mais participação, mais pessoas candidatando? Vocês acham que as cotas podem funcionar? Se a Madu ou a Fabrini quiserem também complementar alguma coisa. Rafael, colegas, as cotas, na verdade, elas já existem desde o ano 2000, né? Foi o ano que elas foram implementadas na política brasileira, né? E como você viu recentemente, né, essas candidaturas femininas muitas vezes são candidaturas laranjas, né? São candidaturas que constam para fazer, né, a complementação jurídica necessária ao registro da chapa, né? Então, a gente tem, na verdade, né, a cota, né, ela não foi efetiva em promover a participação feminina nos cargos públicos. Na verdade, o que vai tornar isso efetivo é, como você bem colocou, a participação, né? Então, você inserir a mulher no debate público, você trazer as profissionais para o debate público, e um dado que o Gabriel trouxe, né, que foi bem interessante ali, que apenas 3 mulheres tinham sido eleitas na Câmara de Vereadores de Florianópolis, né? E hoje já são 5 ou 6 que vão entrar nessa eleição, né? Então, isso é bastante representativo, acho que, quem sabe, um indicador positivo. Mas Rafael, eu até estenderia isso, não apenas para o quesito eleitoral, né? Mas eu estenderia isso para a representação profissional como um todo, né? Você não encontra mulheres nos conselhos profissionais, né, com tanta frequência, né? Você não encontra mulheres nas diretorias de empresas, você não encontra... Então, na verdade, a gente está atribuindo aqui que a gente está analisando eleições, atribuindo uma culpa ao sistema eleitoral, ou quem sabe ao sistema político, mas, na verdade, é algo que permeia a sociedade, né? Tem várias esferas disso. Eu vou citar, por exemplo, os conselhos profissionais, bem como as diretorias de empresas que, né, não estimulam. Regra geral. Obrigado. Acho que seria muito importante ouvir a Fabrini e a Madu nesse ponto, né? Inclusive, obrigada, professora. Eu queria fazer uma pergunta relacionada com isso.
E também com a questão de que anteriormente a gente falou sobre esse ano não ter nenhum candidato ou candidata do PT, né? E a gente teve isso nas eleições de 2018, que teve a grande onda antipetista, em que vários eleitores acabaram optando por votar no Bolsonaro por conta disso, né? Sem necessariamente ir a favor dos ideais dele. Mas eu fico fazendo esse paralelo com as eleições atuais municipais, porque eu vejo que principalmente com os debates, que houveram poucos, mas tiveram alguns, em que a gente viu o extremo machismo entre os candidatos, né, com as candidatas mulheres, e que, de certa forma, pelo menos na minha visão, deixando isso bem claro, eu vejo como se dá para fazer essa comparação entre 2018 com agora, porque parece que as candidatas estão sendo atacadas e os outros estão votando nos outros candidatos para, por exemplo, porque são contra o que elas defendem, né? São contra as mulheres no poder, são contra todas as questões que a Manuela, por exemplo, defende. Então, eu gostaria de saber como que vocês enxergam isso e se vocês também encontram essa analogia ou não. Eu acho que a situação da mulher no mundo e especificamente no Brasil é uma situação de exposição permanente ao assédio, à brutalidade, à violência, ao preconceito, à ausência de espaço de empoderamento, espaço para expressar a sua visão, e acho que a sociedade, a política, a academia, como bem disse o Gustavo, perdem com isso de uma maneira irrecuperável, né? Acho que nós termos, por exemplo, uma cidade como Porto Alegre, é uma cidade que já foi sede de Fórum Social Mundial, uma cidade que já foi apresentada como modelo de administração em vários aspectos. Nunca ter, por exemplo, tido uma prefeita mulher é um emblema dessa situação. Eu não quero aqui tomar a palavra em nome das mulheres, eu acho que vocês têm autoridade, têm vivência e têm competência para falar por vocês mesmas, mas eu quero dizer que me parece que esse espaço reduzido para as mulheres é uma expressão das limitações e da pobreza da vida política no Brasil. Que bom se nós pudermos, a partir dessa situação que nós estamos agora, e da reflexão, e da crítica, e da luta, da mobilização, avançar nesse processo. E essa é uma questão que pode ser muito, muito óbvia, né, para muitas pessoas. Inclusive, eu vi isso um dia, esses dias, inclusive, em época de eleições, mas ela não é óbvia para toda a sociedade ainda, infelizmente. Mas eu trago boas notícias em relação às mulheres. Em Palmas, Cíntia Ribeiro teria sua reeleição se as pesquisas continuarem do jeito que estão. Tem 28,93% das sessões totalizadas já. Ela está com 36,44% liderando aí e está seguida do professor Júnior Gel. E as pesquisas apontavam entre 30% e 40%, né, entre o final de outubro e o início de novembro. Então, a gente continua nessa margem, talvez é Palmas, então, de Tocantins, tenha a reeleição de Cíntia Ribeiro. Eu também tenho informações de Belém, do Pará. O Zenaldo Coutinho é o atual prefeito de lá, né, do PSDB, mas não está concorrendo, ele está na torcida por Thiago Araújo, mas Thiago Araújo está em quarto lugar, com 8,07%. E quem está na fila, quem está em primeiro lugar é Edmilson Rodrigues, com 33,79%. E é interessante que esse prefeito, o Zenaldo Coutinho, ganhou de Edmilson Rodrigues pelo segundo turno nas eleições passadas de 2016.
eu também trago para vocês de Goiânia, Goiás, agora a gente muda de região, o atual prefeito Iris Rezende encerra sua participação na carreira política com 86 anos e, de acordo com o jornal O Globo, ele ignora a campanha eleitoral. E, de acordo com essa campanha eleitoral, de acordo com as pesquisas do TSE, quem lidera, por enquanto, é Maguito Vilela, com 34,70%, seguindo Vanderlan Cardoso, com 25,79%, e apenas 16% das sessões foram totalizadas. Aproveitando ainda o gancho antes do Rafa falar, não sei se ele vai querer ir com as parciais de outras capitais, das eleições para vereadores, né? Que a gente está falando sobre representatividade feminina, e no momento a candidata mais votada é uma mulher, Karen Santos, com 1.263 votos. A verdade é que ainda são 7% das urnas apuradas, mas é interessante ver que o PSOL, dos 5 primeiros, 3 são do PSOL, né? Eu vou citar aqui a lista: Karen Santos em primeiro, Felipe Camozato do Novo em segundo, como o segundo mais votado, Pedro Ruas do PSOL, comandante Nádia do Democratas e Matheus Gomes também do PSOL. Rafa, se tu quiser falar, senão eu passo a palavra para os nossos convidados para eles repercutirem essas informações que a Madu trouxe. Bom, das capitais aqui, só Curitiba, que já está com 26% das urnas apuradas, que está mostrando que vai ter a reeleição em primeiro turno do Rafael Greca. De resto, tem só Florianópolis, que tem dados relevantes, mas já trouxeram os dados, que é 77% das sessões apuradas, e o IGA, que a gente já comentou, está em primeiro lugar. Então, Gustavo, Araújo, se vocês quiserem comentar essas informações. Apenas comentar que a Madu falou em apenas 17% apurado em Goiânia, mas em Porto Alegre temos apenas 7, né? Então, Goiânia está na frente ainda. Araújo, quer comentar alguma dessas informações que a gente trouxe por último, ou a gente segue em alguma parcial? Acho que seguimos, é isso. Me sinto contemplado pelo comentário do Gustavo. Então, Lucas, alguma nova parcial aí do interior? Pois é, até agora o ritmo de apuração tem sido bem lento, nenhuma atualização até agora, desde a última vez que nós falamos os resultados, o ritmo está realmente bem mais lento do que o normal. Mas vamos atualizando ali à medida que as informações forem chegando. Então, eu queria trazer uma questão sobre os debates. A Fabrini citou. Fabrini, tu quer falar? Sim, eu ia, mas a respeito ainda sobre vereadores, eu ia trazer a questão das candidaturas coletivas, né? Peço desculpa pelo barulho de passarinho, mas enfim. Esse ano a gente, Porto Alegre, né, caso seja eleita, vai ter a primeira candidatura coletiva, né? E isso é algo que vem com a proposta de trazer mais diversidade, e principalmente pela questão das mulheres e outras lutas também, como a causa LGBT, luta contra o racismo e tudo mais. E eu gostaria de saber como que é a visão de vocês sobre essas candidaturas coletivas, porque é algo que a gente ainda não abordou especificamente. Eu acho que é uma experiência interessante, e uma coisa que me chama muito a atenção é justamente o fato de que as candidaturas coletivas normalmente têm surgido para expressar coletivos de mulheres e coletivos LGBT. Tem sido assim desde o Rio de Janeiro, uma tendência que me parece bastante positiva no sentido de afirmar combinação, essa soma, essa auto-organização de ativistas ligadas a causas de gênero, a causas de minorias, para afirmar ou delimitar, ampliar um espaço de debate sobre questões urgentes para o nosso sistema político e para a nossa vida parlamentar. Então, me parece algo bastante positivo, com potencial
para oxigenar a vida política e a vida partidária no Brasil, que está, de maneira geral, muito congestionada, muito emblocada, ainda em grandes partidos interditada por caciques que se consideram, em pleno século XXI, donos das suas agremiações. Nós já citamos alguns aqui, mas acho que praticamente todos os grandes partidos no Brasil têm os seus proprietários, têm os seus coronéis, têm os seus imperadores e os seus guias inamovíveis. Enquanto isso persistir, não vai se poder falar numa verdadeira democracia no Brasil. Fabrini, vou colocar que a tua pergunta é bem interessante, né? Porque, na verdade, esse tipo de candidaturas, chamadas candidaturas coletivas, elas iniciaram, em grande parte, nos pequenos municípios, né? E você ainda não teve um grande sucesso dessas candidaturas nos grandes municípios. Eu acho que o conceito nos grandes municípios, ele, embora seja, né, voltado principalmente para os grandes municípios, né, na medida em que você tem uma representação de eleitores maior, né, esse conceito ainda não foi compreendido, né, nem pelos eleitores dos grandes municípios e também não foi compreendido pelos eleitores de partidos de centro-esquerda, onde essas candidaturas, né, têm predominado. Na verdade, elas têm sido quase exclusivamente lançadas dentro do contexto de partidos de centro-esquerda. Veja que em 2018, durante as eleições de deputado federal e deputado estadual, essas candidaturas já existiam e a gente não teve registro de, né, quase nenhuma que foi, né, contemplada nas urnas. Então, na realidade, Fabrini e colegas, eu vou colocar que essa é uma experiência que ainda, né, carece de uma melhor comunicação e uma melhor experiência para a gente poder, né, então, fazer uma avaliação mais completa. Agora, eu queria apontar aquilo que o Araújo falou por último também, né, que é o reflexo que isso tem dentro das estruturas partidárias. Isso talvez possa contribuir, né, para uma descentralização, talvez contribua para uma ampliação, né, uma capilarização da discussão da dinâmica interna dos partidos, né, já que o grande público ele vê só a superfície, que é o resultado eleitoral, o dia da eleição, né, mas tem todo um processo de organização partidária e de lançamento de candidaturas que o público, em geral, né, não conhece esses bastidores. Então, eu gostaria de chamar agora o nosso colega, nosso estudante de jornalismo da Federal de Juiz de Fora, Gustavo Ribeiro, que vai trazer algumas informações de lá e também pode comentar aqui com a gente sobre esses assuntos que estamos tratando. Gustavo, boa tarde, boa noite agora, no caso. Eu acho que temos um problema de conexão com o Gustavo. Gustavo, tá me ouvindo? Acho que agora eu ouço. Estão me ouvindo? Sim, estamos ouvindo. Ok. Bom, pessoal, como estão todos vocês? Venho trazer algumas notícias de Minas Gerais, né? Eu estudo na Federal de Juiz de Fora, também é relevante cobrir um pouco a capital BH, e, é claro, sendo um pouco bairrista também, puxando o lado do sul de Minas, né? Que é a cidade onde eu estou agora, que é Itajubá, Minas Gerais. E me chama muito a atenção que BH, ela tem... nesse ano, uma expressão recorde nas eleições municipais de candidaturas, né? Ela está com 15 candidaturas, e esse é um número recorde, né, para nós mineiros, desde da retomada, né, da democracia em 1985. E dessas 15 candidaturas, a gente tem 7 inteiramente compostas, né, ali dentro da questão do prefeito, por pessoas brancas, né, tanto prefeito quanto vice. 6 candidaturas interraciais, onde as pessoas negras estão como vice e as pessoas brancas estão como prefeitos, e apenas 2 chapas, né, compostas inteiramente por pessoas negras. Faz também um pouco referência à ideia do PSOL, né, a Aura Carolina, que é uma dessas representantes de uma chapa inteiramente preta, e o Wanderson Rocha, do PSTU. E esse cenário parece repetir também no interior de Minas Gerais, né? Juiz de Fora tem apenas 1 chapa inteiramente negra, né, da eleição, e Itajubá tem 1 dentro das 6 que compõem a eleição. E aí, dentro disso, eu gostaria de resgatar um pouco o que o Gustavo de Moraes falava lá no começo da nossa live, sobre a ideia da nacionalização de certos debates e certos votos a partir dessa perspectiva interiorana, dessa perspectiva de cidades um pouco menores. E eu queria trazer um fato aqui que eu gostaria que eles repercutissem, que é o seguinte: no dia 12 de novembro, um candidato do PSL, o João David, né, ele denunciou o próprio partido e acusou o partido de repartir desigualmente
as verbas destinadas às eleições entre os candidatos pretos e brancos do próprio partido. Esse vídeo ele ganhou uma amplitude muito grande, né, para as pessoas relacionadas a Juiz de Fora, e sempre gerou uma estranheza, porque quando a gente coloca dentro daquele campo polarizado esquerda e direita, parece muito que essas pautas sociais estão muito vinculadas à ideia de esquerda, né? E ela acabou surgindo muito forte na eleição Juiz de Forana a partir dessa questão de um candidato de direita denunciando o próprio partido. Então eu gostaria de deixar, né, essa pergunta tanto para o Gustavo de Moraes quanto para o Luiz Araújo: como que vocês veem, conseguem compreender esse espectro político direita e esquerda a partir de uma perspectiva étnico-racial, tanto brancos quanto negros, indígenas e outras expressões que o Brasil comporta? O Araújo certamente tem mais elementos para responder, então eu vou iniciar para que ele conclua, por favor, Xará. É uma saudação aí ao nosso Xará mineiro. Mas assim, Gustavo, eu vou colocar da seguinte forma, né? A gente teve nessas eleições municipais de 2020 várias candidaturas que saíram daquela tradição, né? A gente teve, por exemplo, a segunda colocada na eleição de Salvador, que é uma delegada, uma policial militar, melhor, que saiu candidata pelo PT, né? Então, um partido que normalmente não tinha militares candidatos, né, lançou numa das principais capitais do Brasil, um dos principais eleitorados do seu partido, lançou um candidato militar, né? Nós temos no Rio Grande do Norte, né, em Pernambuco, vários candidatos negros, né, e mulheres que saíram pelo PSL, né? Então, na verdade, eu acho que dissipou um pouco esses recortes, né, nessas eleições municipais de 2020, como nunca antes, né? Essa é uma característica interessante da eleição de 2020, né? E eu acho que também, Gustavo, é reflexo da própria desestruturação. A gente ainda vai tentar entender se essa desestruturação é permanente ou temporária, dos principais partidos de esquerda, notadamente o PT. Né? Então, normalmente, né, Gustavo, a gente tinha esse eleitorado mobilizado, né, em torno desses partidos de esquerda que agora, né, sofreram alguma debacle, né, a partir do ano de 2014, mais ou menos, né? Então, se isso vai se reconstituir, se isso vai se centrifugar de novo, se isso vai se reunir de novo nos partidos de esquerda, ainda não está claro. Mas eu vejo com bons olhos, né, o fato de você citar aí o candidato de Juiz de Fora que reclama, né, da má divisão dos recursos eleitorais. Na verdade, esse é um nó górdico que nós temos na democracia brasileira, né, que não se faz democracia, não se faz divulgação de propostas e campanhas sem recursos financeiros. Mas, por outro lado, né, os recursos financeiros, né, que nesse ano o fundo público destinado a eleições somou 3 bilhões, né, e mais alguma coisinha, né, ele ainda é muito mal distribuído e ele está sob gestão, né, daquilo que o Araújo citou anteriormente, que é um certo caciquismo, né, dentro das estruturas partidárias. As estruturas partidárias escolhem as campanhas que eles vão priorizar. Talvez o rapaz aí de Juiz de Fora tenha sido, né, avaliado como de pouca chance a ser eleito, então não investiram, né, na candidatura dele, ao passo que daqui a pouco o PSL tentou investir na campanha do Luiz Lima lá no Rio de Janeiro. Então essas questões, né, elas passam ainda por algum caciquismo partidário, né, Gustavo? E claro, as questões raciais, questões de gênero podem, né, naturalmente interferir nessa decisão. Gustavo, boa tarde, boa noite. Que prazer te ouvir falar do sul de Minas. Estive há 2 dias participando do congresso da Associação Latino-Americana de Investigadores em Comunicação com professores da tua universidade. Eu diria que, infelizmente, essa situação não é uma situação estranha, não é uma situação inédita. A vida partidária, o sistema partidário no Brasil gira em torno de máquinas burocráticas e oligárquicas que da direita à dita esquerda reproduzem práticas muito semelhantes. Concorre para isso o fato de nós termos passado uma boa parte da nossa vida republicana sob ditaduras nacionais ou locais. O Rio Grande do Sul, por exemplo, viveu
sob ditadura de partido único durante 40 anos após a proclamação da República. Era um partido somente que governava o Estado e reunia a Assembleia Legislativa, onde, eventualmente, a oposição conseguia eleger uma pequena bancada minoritária somente para aprovar o orçamento. Essa é a realidade. Muita gente diz: ah, o Rio Grande do Sul é um estado muito politizado, é um estado em que as pessoas se organizam em torno de ideias, onde existe tradição partidária, mas a grande tradição do Rio Grande do Sul é a tradição do coronelismo, é uma tradição venenosa que até hoje ainda nos cobra um preço muito grande. Eu acho que, infelizmente, em grande medida, os grandes partidos reproduzem essa política, essa prática, não somente nas eleições, mas durante os mandatos. E tu citaste o caso do PSL, e a gente tem que lembrar que o partido do presidente da República está sendo investigado no Rio de Janeiro por tomar conta, por absorver, por encampar salários de assessores parlamentares, e o filho, o chamado 01, filho mais velho do presidente, que é senador da República, está sendo investigado por ter usado esse dinheiro para comprar imóveis. Então, quer dizer, vindo dessa organização partidária, dessa direção partidária, onde as máximas expressões estão metidas num caso de corrupção tão escandaloso como esse, infelizmente, não deve ser surpresa para nós, e eu faço votos que o povo mineiro saiba dar a essa oligarquia e a outras o tratamento que elas merecem numa democracia. Muito boas considerações que o Gustavo trouxe aqui. Gustavo, eu queria saber, a gente tem acho que cerca de 1% aqui das urnas apuradas aí em Minas Gerais, em Belo Horizonte. Como é que está o panorama geral? O que que tem para nos dizer? Alguma coisa para nos passar? Então, o panorama geral das eleições em BH, né, nessas cidades interiores, se as capitais já estão difíceis, no interior ainda a gente tem 0% das urnas apuradas dentro daquelas cidades que eu comentei, ela segue um pouco o caminho das pesquisas, né, e apontam para uma investida recorde também do Calil nessas próximas eleições, comparando talvez a situação da situação de 2000, e agora vou me perder um pouco nas informações, mas dentro de 16 anos a gente não teria um novo prefeito na cidade de BH com mais de 60% dos votos, né? E até agora, com esses 1,68%, ele já chega a 58% dos votos. É claro que é muito cedo para afirmar alguma coisa, mas tudo se encaminha para uma reeleição do Calil nesse primeiro turno. Eleição, uma votação recorde, né? Então, Gustavo, por enquanto acho que é isso, né? Qualquer coisa a gente te chama, tu pode nos acionar também. Muito obrigado pelas informações, ainda muito parciais, mas pelas considerações que tu trouxe para o debate, foram muito válidas. Muito obrigado, meu amigo, até mais. Obrigado, pessoal. Até a próxima. E então, só passar para vocês, Gustavo e Luiz Antônio Araújo, o que vocês acham que se deve, por qual motivo essa reeleição bem disparada no primeiro turno do Alexandre Calil? Felipe, essa pergunta é interessante, né? Porque os elementos que a gente encontra na reeleição do Calil, a gente encontra também na reeleição do Greca, né, em Curitiba. A gente encontra na reeleição do Jean Loureiro, que nós citamos há pouco com a intervenção do nosso colega lá de Florianópolis. E nós encontramos também, né, na eleição do Bruno Reis em Salvador, que é o candidato do ACM Neto, o prefeito que está deixando então a prefeitura. É aquela questão plebiscitária. Você avalia se o prefeito foi efetivo ou não na entrega das questões que ele, né, se propôs a realizar enquanto políticas públicas. Então, esse acho que é um primeiro fenômeno que explica por que esses prefeitos, né, que são extremamente identificados, né, o caso do Rafael Greca é um caso até folclórico, já está indo para o quarto mandato como prefeito de Curitiba, né, e aí você tem, então, prefeitos que são realmente identificados com a cidade, que nasceram para ser prefeitos, né, é necessário um perfil particular para ser prefeito,
né, uma escuta atenta da população, né, você ter condições de enfrentar... Porque o prefeito é um agente político no Brasil que ele talvez seja aquele que mais sofre, né, porque ele não tem graus de liberdade para efetuar política econômica, ele não tem graus de liberdade para fazer orçamento a perder de vista, como tem feito, né, o Bolsonaro e o Paulo Guedes, e, por outro lado, né, ele tem a população no seu cangote, se me permite a expressão, né, ele tem a população ali cobrando ele diariamente. Então, quem é bom prefeito, né, consegue, né, talvez administrar qualquer coisa, eu vou colocar isso. Né. Então, o Calil, o Greca, né, e o Bruno Reis em Salvador, eles se beneficiam dessa avaliação plebiscitária. O eleitor provavelmente pergunta se o prefeito foi efetivo. E no caso do Calil especificamente, Felipe, a gente vai encontrar também um fenômeno, né, que o Calil ele foi eleito em 2016 por um pequeno partido, né, agora me falta na memória qual foi esse partido lá na ocasião de 2016, e agora ele está sendo reeleito pelo PSD, né, que é um partido que já tem uma estrutura nacional um pouco melhor, né, tem o governador do Paraná, o Ratinho Júnior, por exemplo, e tem uma bancada expressiva na Câmara dos Deputados. Então, o Calil também se beneficiou de algum aporte, né, desse fundo partidário, desse fundo de campanhas, numa estrutura de campanha melhor e maior. Né. Por fim, também vale a pena destacar que o Calil ele repete, né, um discurso antipolítica também em 2020. O negócio dele é ser administrador, né, anteriormente ele foi presidente do Atlético Mineiro, né, o negócio ele vende a imagem de administrador para a população e isso tem colado, né, isso tem sido aceito pelo eleitor de Belo Horizonte. Só complementando... Opa, pode completar. Perdão. Complementando o quadro que a gente tem na eleição municipal é um quadro um grande número de prefeitos disputando reeleição, como é tradicional, em pesquisas divulgadas pelo Ibope desde outubro, em 15 capitais, das 9 em que havia prefeito disputando a reeleição, em 6 o prefeito aparecia isolado da liderança. A gente tem que lembrar que o caso de São Paulo também, talvez o caso mais emblemático de reeleição. Então, de fato, a gente tem uma espécie de uma norma, de um padrão. No caso de prefeito que disputa a reeleição, a norma é o favoritismo e a reeleição, e a exceção é o que está acontecendo em Porto Alegre. Um prefeito que chega ao primeiro turno, mal avaliado, respondendo ao processo de impeachment, e provavelmente fora do segundo turno. Muito obrigada pelas contribuições, professor. E agora o Sem Estúdio vai dar um pulo no Ceará com o nosso convidado Wesley Vasconcelos, da Federal do Cariri, que vai trazer as atualizações para lá. Olá, pessoal. Boa noite. Ao pessoal que está participando dessa cobertura, ao pessoal que está nos assistindo. É um prazer estar aqui. Olá, contribuindo com a cobertura aqui com o pessoal do Editorial J. Enfim, eu venho aqui do Nordeste e trago dados de dois estados em especial, dos capitais, no caso, que é Recife, no Pernambuco, e Fortaleza, aqui no Ceará. Em Recife tem um quadro interessante, porque tem muito poucas urnas apuradas até agora, mas a situação que a gente está vendo se assemelha muito ao que as pesquisas vinham anunciando, que o segundo turno, que a eleição não seria resolvida no primeiro turno e que o segundo turno seria uma disputa entre dois candidatos de partidos de fracionamento de esquerda e centro-esquerda, que são o João Campos, do PSD, filho do ex-presidenciável Eduardo Campos, que faleceu em 2014, em plena campanha, e Marília Reis, do PT, ambos são deputados federais e são primos também, então é uma coisa interessante. Recife tem uma tradição de mais de 20 anos, ser governada pelo PSD e PT em alternância, e ambos são primos, ela é neta e ela é bisneta de Miguel Arraes, que é um político, que ele já faleceu, um político tradicional do Estado, foi governador, foi prefeito de capital, deputado, enfim, ocupou muitos espaços na política.
E é interessante destacar Recife, porque quem lidera as pesquisas, por uma diferença muito pouca, é o João Campos. Em terceiro lugar está o ex-ministro da Educação, Mendonça Filho, só que pode ser que ele não vá para o segundo turno, porque ele está um pouco mais distante. Mas o que eu queria trazer de interessante é porque o João Campos ele representa a continuidade de um poder que já vem sendo exercido há 2 mandatos. Ele é o candidato apoiado pelo atual prefeito de Recife. E também se assemelha à Fortaleza, onde a disputa se concentra entre 3 deputados. Uma coisa interessante também é porque tem muito deputado disputando essas eleições em capitais do Nordeste. No Ceará, em Fortaleza, por exemplo, dos 10 candidatos à prefeitura de Fortaleza, quase todos ou são deputados federais ou estaduais, ou, no caso do candidato PSL, esse candidato ao governo do estado em 2018. Mas o que eu quero trazer de Fortaleza? A disputa está entre Capitão Wagner, que é deputado federal pelo PROS, que está liderando por uma margem muito pouca, às vezes, conforme vai atualizando, às vezes ele está na frente, às vezes José Sarto, que é o segundo colocado, às vezes primeiro, fica na frente, que é o candidato apoiado pelo atual prefeito, Roberto Cláudio, ambos do PDT. E no Ceará tem uma tradição interessante do PDT, depois que os irmãos Ferreira Gomes, que é o Ciro Gomes, o Cid Gomes, Ivo Gomes, que são uma família que está meio que liderando a política aqui no estado, ingressou no partido. Em 2016, que foi o ano que eles entraram, o PDT se tornou automaticamente um partido com maior representação no estado, tendo 51 prefeituras. Em 2020, ele lançou 121 candidaturas próprias no estado, lembrando que o Ceará tem 184 cidades, então isso dá uma percentagem muito boa se eles conseguirem vencer em todas. E as cidades que não têm candidatura própria, eles apoiam o candidato que está liderando as pesquisas. E por que é interessante trazer Fortaleza? Porque o Ceará tem uma tradição muito forte de grupos políticos, especialmente o mesmo que está dominando a política hoje, foi o que dominou a política em 85. Só que aí tiveram conflitos internos e tudo mais. O grupo atual, que é o grupo da família Ferreira Gomes, ele tem um poder maior desde 2004, quando Luiziane Lins, que é candidata pelo PT hoje, fazia parte do grupo. Em 2006, apoiou a eleição de Cid Gomes ao governo. Em 2008, protagonizaram uma briga que rendeu memes e notícias entre a prefeita e o governador, tanto que em 2012, os candidatos que lideravam as pesquisas eram o candidato da prefeita e o candidato do governador. Até tiveram um texto chamando duelo de postes e coisas assim. E José Sarto representa a sequência de... É como se fosse um poste seguido de outro poste, porque foi um candidato pouco conhecido em 2012, que era o Roberto Cláudio, que tinha sido deputado, mas não era tão conhecido no cenário estadual da própria Fortaleza. E agora o José Sarto também, que passou por uns cargos públicos, mas não teve uma trajetória política notável e que está liderando as pesquisas. No geral, como até agora temos 2,3% das urnas apuradas, é mais ou menos esse panorama que a gente tem desses dois estados, que eu trouxe em comparativo porque se tratam de projetos de poder continuados de grupos políticos que estão aí há um bom tempo de atuação. Gustavo, Araújo, querem comentar alguma coisa? Eu gostaria de destacar na fala do Wesley, uma saudação ao Wesley aí de Juazeiro do Norte, aí da Federal do Vale do Cariri, belíssimo campus que vocês têm aí, parabéns, Wesley. Na realidade, eu gostaria de destacar que nós estamos falando aí de Fortaleza, uma das poucas capitais onde um candidato bolsonarista teve sucesso. E aí, na característica de Recife, duas candidaturas de esquerda e centro-esquerda, respectivamente, Marília e o João Campos, que tem, então, uma particularidade em relação a todo o restante do Brasil, os dados eleitorais do Nordeste, mais uma vez, chamando a atenção na sua discrepância em relação ao restante do Brasil. O Wesley não comentou, vocês ainda não perguntaram, mas vai ser tema da noite. O ministro Luiz Barroso, do Tribunal Superior Eleitoral, está comentando sobre os atrasos na votação. Parece que a votação no Brasil, a apuração dos votos no Brasil, está mais lenta do que da Carolina do Norte. Então, aqui vai ser o destaque da noite, vai ser provavelmente o destaque também para nosso comentário. Vai acabar sendo uma das grandes notícias da eleição. Araújo, quer complementar? Eu queria levantar uma questão que o Wesley trouxe, mas pode complementar primeiro? Tá bom. Essa questão que ele trouxe, que agora em Recife tá bem acirrado, o João Campos com a Marília Reis,
mas o João Campos está liderando. E o João Campos, como ele bem disse, é filho do presidenciável Eduardo Campos, né? E aqui no Sul, a gente já comentou, temos a Juliana Brizola, neta do Leonel Brizola, né? Eu gostaria de saber quanto isso interfere, né, nessa herança política de uma aprovação, por exemplo, de Leonel Brizola, quanto isso traz de alavanca uma candidatura de sua neta, por exemplo, sem um exemplo agora, mas um político que tem uma rejeição muito alta, isso prejudica um filho, um neto que vai tentar uma possível eleição adiante? O que vocês acham disso? Eu gostaria de saber as opiniões de vocês. Quem quiser ir primeiro? Araújo? Eu creio que a Juliana Brizola é a continuadora natural do nome da família Brizola. Ela tem um irmão no Rio de Janeiro, Brizola Neto, que tem uma tradição e tem um peso e um papel importante no PDT, mas a Juliana, por estar aqui no Rio Grande do Sul, por ser deputada estadual e por ter já uma trajetória, uma, digamos, tradição política na cidade, eu acho que ela se encaminha para ser o nome mais expressivo da família Brizola. Uma tradição que eu não creio que venha sempre em favor, em prol de um debate, uma organização e uma visão correta da política como um espaço efetivamente público, um espaço em que os cidadãos possam expressar e debater questões de natureza política na acepção mais viva desse termo, que é questões da polis, questões da cidade. Isso porque me parece que a continuidade dessas famílias e de figuras, personalidades com os mesmos sobrenomes, algo que é visto muitas vezes como quase natural no Brasil, revela uma certa fraqueza e uma certa debilidade da parte dos partidos. Eu me lembro de ter visto agora há pouco tempo uma campanha eleitoral de uma candidata em Canoas que se apresentava como fulana, filha do doutor fulano. O doutor fulano era vereador e era uma figura da cidade. E a gente está vendo isso de uma forma quase que natural. Então, assim, nós estamos em 2020, nós não podemos seguir reproduzindo essas práticas da República Velha e, às vezes, até do Império. Nós não podemos. O Brasil é maior que isso, o Brasil é melhor que isso. Há muita gente pedindo e querendo representação. Então, com todo respeito, aquelas personalidades que têm luz própria e que têm uma vida política própria e que são exceção, eu acho que está na hora de ter renovação, incluindo renovação familiar. Eu acho que a gente tem que diversificar o DNA da política brasileira, porque nós corremos o risco de termos os nossos políticos desenterrados daqui a alguns milênios e descobrir que os DNA são todos muito parecidos, porque eram filhos, netos, bisnetos, sobrinhos e assim por diante que disputavam cargos no Brasil. Isso não é positivo. Felipe, eu não tenho nada a complementar no comentário do Araújo, né? Podemos continuar. Bom, vou aproveitar aqui a presença do Wesley e já falar de três estados do Nordeste.
Em João Pessoa, na Paraíba, já temos 74,96% das urnas apuradas. O Cícero Lucena está com 20,62% dos votos. Rui Carneiro está com 16,38%. O Cícero Lucena é apoiado pelo governador João Azevedo, do Cidadania. Em Teresina, no Piauí, o doutor Pessoa está com 35,05%. Ele já foi vereador e tentou ser governador, mas não conseguiu. E em segundo lugar está o Kleber Montezuma, com 26,25%. Ele é do PSDB e é do mesmo partido do atual prefeito, o Firmino Filho. A Jesse Fonseca está em terceiro lugar, mas há 15 dias atrás, nas pesquisas, ela estava com 1%. E agora, na apuração, ela está com 11,98%. Em Aracaju, no Sergipe, em primeiro lugar, com 70% das urnas apuradas, tem o Edivaldo, com 44,67% das urnas, quer dizer, com 44,67% dos votos. Ele é do PDT, foi vice-prefeito e prefeito de Aracaju já, sendo eleito em primeiro turno em 2008, e voltou à prefeitura em 2016 e agora tenta a reeleição. Em segundo lugar está a delegada Daniele, que eu tinha comentado antes que era uma das mulheres que estava em segundo lugar, com 21,60% dos votos. Wesley, quer comentar alguma coisa? Cumprimentar? Gustavo, Araújo? É só que desses estados é uma coisa interessante que eu estava vendo quando eu fiz um breve apanhado de como estava a situação nas pesquisas dos estados do Nordeste, é que tem... Boa parte dos estados do Nordeste são governados por governadores de partidos de esquerda, centro-esquerda, acho que tirando Alagoas e... acho que Sergipe, não lembro agora. E boa parte dos candidatos à prefeitura que estão liderando nas capitais são de partidos ou contrários ao governador ou parte da coligação, mas de, essencialmente de centro-direita ou direita. Como no caso, por exemplo, do Maranhão, que o candidato que estava liderando as pesquisas e possivelmente poderia, segundo as pesquisas mais recentes, ganhar no primeiro turno, era do MDB, se não me engano, e o Flávio Dino é do PCdoB. Eu só queria complementar aqui duas coisas que eu esqueci de falar. E Capitão Wagner, que é o candidato apoiado pelo Bolsonaro, talvez ele tenha dado sorte de não ter tido a popularidade tão derrubada pela impopularidade do presidente, pelo fato de ele já ser uma figura mais velha na disputa, porque acho que ele vai se aposentar como candidato a prefeito de Fortaleza, porque... acho que é a quarta eleição que ele disputa. E no Ceará, acho que são só 5 cidades que podem ter um possível segundo turno. E em uma delas, Sobral, tudo indica que tudo se resolva ainda no primeiro turno com o irmão do Ciro e do Cid sendo eleito, reeleito, o Ivo Gomes. Era isso. É interessante comentar a partir dessas observações do Wesley, por favor, Araújo, né, que a força do Ciro Gomes, pelo menos no Ceará, ainda manifestou-se, né? Se todo o restante do Brasil, o PSB e o PDT, que são os dois partidos que, a priori, apoiariam o projeto político do Ciro Gomes, estão desempenhando mais ou menos para mal, né? Pelo menos no Ceará, os irmãos Gomes continuam sendo, né, uma força política relevante e são, né, como a gente já comentou anteriormente, uma força para 2022. Eu queria perguntar para o Wesley, eu sei que ele é de Juazeiro, não é de Sobral, mas se o símbolo da candidatura à reeleição do Ivo Gomes é uma retroescavadeira. É possível, mas eu não duvido não. Porque quando teve todo aquele rolê da retroescavadeira do Cid, uma das primeiras pessoas a mudar a foto de perfil das redes sociais foi o próprio Ivo, com a retroescavadeira antifascista. Inclusive, agora já recebemos uma atualização sobre a situação. Lucas, só um pouquinho, vamos só liberar então o Wesley. Wesley, foi isso? Mas qualquer coisa a gente pode então nos chamar, a gente volta contigo aí, tá bom? Beleza. Até mais. Obrigada pelas informações. Vai, Lucas, atualizações aí.
Bom, recebemos uma atualização sobre a situação da Prefeitura de Porto Alegre. A gente teve uma reviravolta, a Manuela estava liderando, mas a situação se inverteu. Agora quem está liderando é o Sebastião Melo, do MDB, com 30,33% dos votos, seguido pela Manuela com 30,25%, que não é uma diferença tão grande assim, tem votos, muitos votos para serem apurados ainda. Em terceiro lugar se encontra o Nelson Marquezan Júnior, com 20,45% dos votos até agora. Nós também recebemos atualizações sobre as escolhas para vereador em Porto Alegre e em Caxias do Sul. Para vereador, permanecemos com a Karen Santos, do PSOL, em primeiro lugar. Em segundo lugar, Pedro Ruas, também do PSOL. Felipe Camozato, do Novo. Comandante Nádia, do Democratas, e do PSOL também, Matheus Gomes. Temos três vereadores do PSOL no top 5, aparentemente. E em Caxias do Sul, temos Maurício Marcon, do Novo, Denise Pessoa, do PT, Marisol Santos, do PSDB, Gladys Friso, do MDB, e Juliano Valim, do PSD. Então, vocês querem comentar alguma coisa, Araújo, Gustavo? Eu vou comentar, Felipe, por favor, em função dessas notícias que o Lucas nos traz, né? Que nós temos 35% dos votos apurados, né? Ainda, né? Ainda pode ter uma reviravolta aí, pelo menos, e também especialmente na votação de vereador. A votação de vereador é mais concentrada em bairros, né? O que fica aqui da eleição de prefeito é que, independentemente de quem acabe na frente, Manuela e Melo saem quase que empatados aí, né? Literalmente empatados. Mas na eleição para vereador, é bom chamar a atenção, né, que além do desempenho de três ou quatro vereadores aí do PSOL, três ou quatro candidatos do PSOL, né, que surpreendem, né, acho que a votação do Felipe Camozato do Novo já era esperada, mas três ou quatro vereadores do PSOL ali entre os primeiros também surpreende. Um detalhe importante, né, que vai percorrer todo o Brasil, na realidade, e a gente vai comentar especificamente para Porto Alegre, é que a Câmara de Porto Alegre está sendo projetada aqui com 17 partidos. Então, vai em 36 vagas, né? Nós teremos 17 partidos, pelo menos com essa parcial de 35%. Então, isso mostra, né, que a gente vai ter uma relação com o legislativo extremamente fragmentada. Então, as dificuldades, ainda que por um estilo pessoal, as dificuldades que o prefeito Marquezan teve para fechar o seu orçamento, para fechar suas propostas e até para lidar com a Câmara, né, elas tendem a ser acentuadas em um próximo mandato, né, e isso vai exigir uma habilidade política superior do próximo prefeito. Então agora vamos com... Araújo, quer comentar? Desculpe. É só os números do Lucas revelam uma diferença de 180 votos pró Sebastião Melo. É uma diferença que a gente pode dizer que, dados os 35% de votos apurados, ainda vai mudar bastante. Certo. Então, agora, como o Melo assumiu a liderança aqui, vamos com o perfil do candidato feito pelo Editorial J na série Quem São. Pela segunda vez, Sebastião Melo é candidato à Prefeitura de Porto Alegre pelo Movimento Democrático Brasileiro, o MDB. Nasceu em Piracanjuba, em Goiás, e cursou Direito na Unicinos. Foi conselheiro estadual da OAB no Rio Grande do Sul e elegeu-se vereador de Porto Alegre 3 vezes e presidiu a Câmara Municipal da capital. Foi vice-prefeito de Porto Alegre durante o mandato de Fortunati e foi candidato pelo PMDB na última eleição. Elegeu-se deputado estadual pelo partido que hoje concorre à prefeitura. O resumo de suas principais propostas é: recuperar a economia, transformando Porto Alegre em referência em liberdade econômica, garantindo recursos para a proteção social e o serviço da cidade, colocar em dia cirurgias represadas, ampliar mais postos abertos até 22 horas e garantir que a vacina chegue a todos. Bom, então, alguma outra atualização das capitais? Rafa, Madu? Por enquanto, nada aqui.
Eu tenho a atualização de Edemilson Rodrigues e delegado federal Eguchi, que vão disputar o segundo turno. As sessões totalizadas já foram 98,67, de acordo com o TSE. E a Cíntia Ribeiro, que a gente comentou quando falamos de mulheres, ela também está com 98,70%, as sessões totalizadas são 98,73%, e ela está com 36,22%, e o professor Júnior Gel, 14,59%, então uma possível, um possível segundo turno aí também. Bom, eu já vou atualizar aqui também, Rio de Janeiro, que acabou de sair, está com 30% das urnas apuradas, com Eduardo Paes com 37% e Crivella com 20%. O Crivella é o atual prefeito da cidade, está tentando a reeleição e tem o apoio direto do presidente Bolsonaro. O Eduardo Paes já foi prefeito, foi reeleito em 2012 no primeiro turno, com 62% dos votos. No segundo turno, o Eduardo Paes do Crivella tem 58% do Eduardo Paes nas pesquisas. E complementando a informação que o Lucas trouxe antes, dos vereadores, né, entre os 10 mais votados até o momento, 4 são mulheres, a Karen Santos, que ele tinha dito, do PSOL, e a comandante Nádia, do Democratas, e também Bruna Rodrigues, do PCdoB, e Laura Cito, do PT. Pode falar, Fabinho, desculpa. Eu ia falar justamente sobre isso, mas eu vou aproveitar o momento para fazer uma pergunta que a gente recebeu do público lá no início, nós estávamos falando sobre as mulheres. A pergunta é do Eduardo Chaves. Ele falou o seguinte. Quanto pode impactar nas eleições de 2022 a representatividade de Kamala Harris, primeira vice-presidente mulher negra nos Estados Unidos? E o caso Bolsonaro não seja reeleito daqui a 2 anos, pode-se imaginar um cenário mais feminino ainda em 2024? Obrigado pela pergunta, Eduardo. Na verdade, assim, quando você fala, né, de um cenário mais feminino, na verdade, acho que essa é a tendência natural, independentemente dos resultados eleitorais, com ou sem Bolsonaro, com César Maia, sem César Maia, com Dória ou sem Dória, né, eu acho que é uma tendência natural que isso aconteça. Está, né, acontecendo de forma lenta, né, talvez de forma insatisfatória para muitos, mas está acontecendo e isso vai permanecer. Agora, a Kamala Harris, né, ela é alguém que vai ter uma influência, até por ser relativamente nova, ela vai ter uma influência muito grande na futura política, né, não apenas dos Estados Unidos, mas da política mundial. A gente projetava isso com a relativa juventude do Macron na França, do Emmanuel Macron na França, a gente projeta isso também com a relativa juventude da Kamala Harris, né? E aí a Kamala Harris traz, né, todo um aspecto. Primeiro que ela é filha de imigrantes, segundo, que ela é mulher, né? E terceiro, que ela ela tem, né, uma etnia negra, né? Então, isso traz todos esses elementos para o centro da política, inevitavelmente, né? E ela tem uma grande chance, né, não querendo aqui gorar, mas ela tem uma grande chance de assumir o governo dos Estados Unidos, porque nós tivemos na campanha de 2020, pela primeira vez, né, 2 septuagenários. Teve alguns momentos até que eles envergonharam os mais jovens, mas, né, 2 septuagenários disputando a presidência dos Estados Unidos. O Biden tem 78 anos, 79 anos. Ele é o presidente mais velho a assumir, né, a presidência dos Estados Unidos. E numa perspectiva de mandato até mesmo de 4 anos, não querendo gorar, as pessoas estão vivendo mais, a saúde tá melhor, né, mas ela tem uma grande perspectiva de assumir em vários momentos, né, por impedimento do próprio Biden, a presidência dos Estados Unidos. É um cenário possível. Faço minhas as palavras do Gustavo. Então, mais alguma atualização, pessoal, por enquanto? Enquanto ainda nada, inclusive, a gente vê alguns municípios, inclusive, como Pelotas, que nenhum voto foi divulgado ainda. A apuração realmente está sendo meio demorada. Só comentando então o que o Gustavo trouxe agora. Hoje, pela primeira vez, Donald Trump reconheceu a derrota, né? Reconheceu não a derrota, mas reconheceu que Joe Biden foi eleito, mas ele tem um porém, né? Ele deixou que Joe Biden foi eleito com uma eleição fraudulenta, né? Então ele reconheceu a eleição de Joe Biden, mas deixou esse porém, né, pro pessoal.
para os americanos. E agora vamos com Camila Pergentino, com informações, estudante da UFPEL, com informações de Pelotas. Ela deve estar entrando agora. Então, vamos esperar um pouquinho. Então, eu já posso ir perguntando enquanto ela não entra, perguntar para os professores o que eles acham desse movimento de descredibilizar eleições. Vocês acham que isso vai chegar no Brasil? Já chegou, de uma certa maneira, né? Mas vocês acham que é possível, em 2022, é possível que um presidente vá sair? Eu creio que já chegou. E provavelmente nós teremos, ao longo dos próximos 2 anos, uma repetição aqui dos argumentos que foram utilizados pelo Trump e pelos seus simpatizantes nos Estados Unidos. Inclusive, eu creio que a gente precisa prestar muito atenção ao que está acontecendo nesse momento nos Estados Unidos, que muita gente simplesmente esqueceu da conjuntura americana depois que as grandes redes e as grandes agências de notícia confirmaram praticamente a vitória do Biden. Ontem, por exemplo, houve uma grande concentração em Washington, numa praça que foi renomeada para Black Lives Matter. E essa concentração foi promovida por uma organização reunida a partir das redes sociais chamada Proud Boys, uma organização de extrema-direita que promove discurso de ódio e que, na concentração, hostilizou pessoas LGBT, afrodescendentes e outras. Esse movimento de questionamento é um movimento que dá a esses setores aquilo que eles mais precisam. Eles não precisam de argumentos políticos, eles não precisam de programa, eles não precisam de propostas, eles precisam de pretextos para se organizar, para ir à rua e para dizer que é tudo fraudado, que não se pode acreditar nem na mídia, nem no sistema eleitoral, nem nos partidos, nem no regime democrático. Só se pode acreditar no líder. No caso dos Estados Unidos, esse líder é Donald Trump, que está fazendo, inclusive passou pelo ato a caminho do seu resort para jogar golfe, passou em comboio pelo ato e acenou para os manifestantes, para os Proud Boys. Eu acho que a gente precisa olhar com muita atenção o que está acontecendo nesse sentido nos Estados Unidos, porque certamente vai ser entendido como um modelo para os setores que simpatizam com Donald Trump aqui no Brasil. Gustavo, quer comentar? Sim, eu gostaria de comentar, porque não é só o que aconteceu nos Estados Unidos, né? O presidente Bolsonaro, antes mesmo da eleição americana, já contestava as urnas eletrônicas, né? Ele, inclusive, prometeu apresentar provas de que ele foi, né, supostamente roubado em 2018. Né? Isso ficou no ar ainda, né? Talvez caracterize até um crime de responsabilidade, mas isso é outra história. E aí, com as eleições americanas e com a lentidão da divulgação dos resultados de hoje, né, que foi fonte dos questionamentos também na eleição americana, eu acho que isso tende a crescer sim, né, Felipe e colegas, e aí você formar, né, uma opinião bastante resistente a todo esse movimento, né, de eleição, né, de apuração e de legitimidade do Tribunal Superior Eleitoral. A legitimidade, inclusive, do Tribunal Superior Eleitoral, ela também está sendo questionada no nível das decisões. A questão que envolve, né, mais delicadamente a atividade profissional de vocês, né, a questão das fake news, né, e as sentenças que o Tribunal Superior Eleitoral, né, porventura possa emitir, também vai ser uma constante no processo eleitoral de 2022. Eu acho que todos, né, os passos, todas as receitas para essas contestações estão colocadas. Eu queria trazer mais uma questão, mas eu acho que eu vou passar agora para a Camila, depois a gente pode seguir nesse assunto. Então, Camila Pergentino, estudante da UFPEL, vai trazer algumas informações do interior. Boa noite, Camila.
Boa noite, Felipe. Boa noite, equipe do Editorial AJ, comentaristas e quem acompanha essa cobertura das eleições aqui com a gente nas redes sociais. Então, como o Felipe disse, eu venho trazer algumas informações aqui do sul do estado por uma visão paulista. Como o Felipe falou, eu sou estudante de jornalismo na Universidade Federal de Pelotas, mas eu estou aqui para estudar, porque eu sou da região metropolitana de São Paulo. Então, vamos para as informações. Hoje, mais cedo, o governador Eduardo Leite votou aqui em Pelotas, no Instituto Estadual de Educação Assis Brasil. Ele que é pelotense e já foi prefeito de Pelotas entre 2013 e 2016. Em depoimento à imprensa, ele disse que quer reunir os futuros prefeitos para discutir programas e projetos de gestão. Teve um candidato à reeleição, teve um candidato à reeleição aqui a vereador de Pelotas, Ademar Ornel do DEM. Ele recebeu umas denúncias de boca de urna e esteve no Ministério Público hoje à tarde para esclarecer, e segundo ele, a acusação foi falsa. Ele foi liberado após o depoimento. E encaixando na pauta das mulheres, que eu vi que vocês estavam falando aí, a atual prefeita de Pelotas e candidata à reeleição é Paula Mascarenhas, do PSDB, única candidata mulher neste ano. Na minha opinião, o último debate promovido pelo jornal local daqui, o Diário Popular, foi bem difícil de assistir para quem é mulher. E Paula Mascarenhas foi muito atacada. Considero que pelo seu mandato atual, que tem muitas críticas, né? Mas acredito que também o machismo esteve muito presente. Aqui nós temos 11 candidatos à prefeitura, temos um candidato negro e é Júlio Domingos do PSOL. Nós observamos que a presença feminina está nos candidatos a vice. 3 mulheres estão ocupando esse espaço. E a apuração aqui das eleições em Pelotas continua muito lenta. Não temos nenhuma informação das apurações. Isso está acontecendo porque o TSE está enfrentando instabilidade no sistema. Fabrini? Bom, eu gostaria de aproveitar o momento para comentar sobre os dados daqui de Camaquã, que é a minha cidade que eu estou no momento, eu sou natural daqui. E até agora a gente também teve poucas urnas apuradas, 14,7% recém. E aqui os 4 candidatos a prefeito são 4 homens brancos. E também a vice não há presença de nenhuma mulher, que é algo bem triste, algo que a gente estava comentando bastante durante a nossa conversa, né? Araújo, e na frente está o atual... Opa! Pode ir. Estou com um pouco de delay, então peço desculpas. Na frente está o que é o atual prefeito, que é o Ivo Ferreira, do PSDB. Então, Araújo, Gustavo, o que você tem a comentar sobre as informações da Camila? E também aproveitar a Camila aqui, se ela quiser comentar mais alguma coisa, participar do debate aqui. Tá com vocês aí. Sobre Camaquã não ter candidatas mulheres, eu quero dizer que para uma cidade que foi sede da construção dos famosos lanchões da frota Farroupilha pelo Garibaldi, certamente esse problema vai ser corrigido em breve com a ajuda das conterrâneas da Fabrini e de todas as mulheres do Rio Grande do Sul. Então eu faço votos que esse problema seja resolvido da mesma maneira que o Garibaldi resolveu o problema da inexistência de uma ligação por mar até Santa Catarina. Sobre a situação em Pelotas, Pelotas é uma cidade importante, é uma cidade que é governada pela corrente política, pelo grupo político do atual governador, do qual, de certa maneira, a atual prefeita, candidata à reeleição, é colaboradora, é continuadora. E acho que é importante lembrar que Pelotas teve um papel fundamental no país a partir da pesquisa realizada pela Universidade Federal sobre a prevalência de novo coronavírus
na população, essa pesquisa que foi realizada nacionalmente, e, de certa forma, Pelotas me parece que teve um caso, uma gestão da pandemia que foi uma gestão bastante exitosa, pelo menos nos primeiros meses. Eu me lembro que Pelotas foi ter os primeiros óbitos por Covid depois de muitas outras cidades grandes do estado. Então, eu queria perguntar e saber um pouco sobre essa situação, a situação da gestão do combate à pandemia na cidade, como é que isso impactou na campanha eleitoral. É uma curiosidade que eu tenho. Eu queria também aproveitar o comentário que o Araújo faz, né, e destacar as palavras que a Camila, uma saudação a Camila aí, obrigado, também as palavras que a Camila traz, né, que a Paula Mascarenhas, que ela citou, né, ela já foi objeto de algum machismo, né, algum não, né, um forte machismo já na eleição anterior, com outros candidatos, com outras figuras políticas da cidade de Pelotas, né, e o que a Camila traz, ela, na verdade, ela está relatando que isso permanece. Pelas palavras da Camila. Obrigado, é somente esse comentário que eu gostaria de fazer sobre a Metade Sul. Aliás, sobre a Metade Sul também, né, a gente está enfrentando essa lentidão aí na divulgação dos resultados. É importante destacar que Rio Grande também tem uma apuração lenta, né, mas lá também ficou caracterizado uma disputa MDB-PT, né, por hora o Fábio Branco, que já foi prefeito duas vezes da cidade, ainda permanece na liderança. Camila, quer comentar alguma coisa? Mais alguma informação que tu quer trazer? Só para comentar, então, o que o Luiz Antônio falou, a Universidade Federal de Pelotas, ela tem um papel muito importante, as pesquisas estão acontecendo a todo vapor aqui, e infelizmente foi algo que a gente não vê retornando muito, eu como estudante de jornalismo e moradora daqui de Pelotas, a gente não vê muito retornando essas pesquisas e esse combate ao coronavírus aqui para a população. Então, mais alguma questão, pessoal, se querem trazer? Ou a gente libera a Camila por enquanto? Podemos liberar a Camila aí, qualquer coisa a gente chama ela de novo. Então eu volto quando tiver uma apuração, uma porcentagem um pouco maior, tá, pessoal? Camila, se tu quiser contar como é que foi hoje na votação, que eu vi que tu participou da nossa campanha de cobertura colaborativa, né, do Jota, da hashtag Voto Jota. Então, se tu quiser comentar como é que foi quando tu foi justificar teu voto. Isso, eu fui justificar o meu voto, porque eu voto lá na minha cidade em São Paulo, que é São Bernardo do Campo. Mas foi bem tranquilo, as pessoas estavam respeitando, então, as restrições impostas pela pandemia. Tinha alguns santinhos no chão, tanto no caminho para o local de votação, e principalmente lá, tinham bastante santinhos no chão, tinha alguns carros também de candidatos a vereadores, mas nenhum de prefeitos no meu local de voto. Eu vi também ali nos stories do meu Instagram, uma pessoa que trabalha aqui em Pelotas e mora aqui em Pelotas também, que ela postou que numa zona de votação um pouco mais marginalizada, um pouco mais dos bairros aqui de Pelotas, porque eu votei no centro, né? Tinha mais santinhos no chão, de acordo com os stories dessa pessoa. Então, eu acho que o Lucas está passando aqui as imagens que a Camila fez hoje quando foi votar, e ela acabou de comentar, né, dos santinhos. Então, Camila, eu acho que por enquanto é isso. Quando qualquer coisa pode nos chamar que a gente volta contigo. Até mais. Obrigada, até mais. E já vamos aproveitar, então, que eu comentei da hashtag Voto Jota. A gente está fazendo desde cedo, desde as 7 da manhã, uma cobertura, chamando o público para uma cobertura colaborativa, né, tanto no Twitter como no Instagram, e tivemos uma boa adesão do público, né? E então, agora vamos passar um VT dessa cobertura colaborativa que estamos fazendo desde a manhã. O Sundinho já tá vindo, brisado. Aí.
Então, aproveito para reforçar o meu agradecimento, nosso agradecimento a todos que estão participando da cobertura, mandando suas fotos e seus tweets. E está sendo um desafio, né, por não estarmos na rua. Então, agradeço a todos por participarem dessa nossa cobertura. Lucas? Inclusive, gostaria de fazer uma pequena atualização que nós recebemos agora há pouco, que o Carlos Bolsonaro está seguindo como o segundo mais votado até agora no Rio de Janeiro. Como é que vocês avaliam a fidelidade desse eleitorado deles, que continua votando mesmo apesar de todos os problemas com a política que já cercaram essa família? Eu acho, Lucas, que era previsível a reeleição do Carlos Bolsonaro no Rio. Ele era o único integrante da família Bolsonaro candidato. Havia outros ex-assessores, talvez até parentes próximos concorrendo em São Paulo, especialmente no interior de São Paulo, mas dos integrantes do núcleo familiar do presidente, ele era o único. Se trata de uma corrente, de um grupo, eu diria até de uma organização que já tem uma atuação de mais de 30 anos, né? O Bolsonaro estreou na política em 1988, há 32 anos, como justamente candidato a vereador. E nós temos visto agora, para quem está acompanhando, por exemplo, a série da Rádio Novelo sobre a família presidencial, nós temos visto como o Bolsonaro planejou toda a sua estratégia política familiar sem jamais abrir mão do espaço que ele tinha na Câmara Municipal. Foi a mulher candidata, depois foi o filho concorrendo contra a mãe e assim por diante. É um feudo que se mantém há bastante tempo. Mas me chama a atenção que o partido do presidente, o PSL, está fazendo muito má figura na eleição. Provavelmente, pelo que a gente está vendo, o PSL não vai conseguir eleger nenhum prefeito em cidade com mais de 200 mil habitantes. Isso é um desastre, porque foi o partido que levou Jair Bolsonaro à presidência. A gente sabe que Bolsonaro saiu do PSL, mas o PSL não saiu do Bolsonaro. Muitos dos seus candidatos fizeram a campanha tentando associar a sua imagem à do Bolsonaro. Talvez o exemplo mais triste seja o da Joyce Hasselmann em São Paulo, uma candidata que faz uma performance, tem uma performance muito fraca para quem já foi líder do governo e para quem já foi quase candidata apoiada pelo governador João Dória. Eu queria ressaltar, aproveitar essa, complementar o Araújo no seguinte sentido, né? Sempre há espaço para esse tipo de candidatura quando a gente fala de eleição proporcional. Por mais exótico que seja, por mais rejeitado que seja um candidato, né, dentro de um certo eleitorado, ele ainda assim, se ele tiver uma X quantidade de eleitores fiéis, ele ainda tem viabilidade na proporcional. Então, Lucas, colegas, não me surpreende também o resultado do Carlos Bolsonaro, né? Assim como de outros políticos tradicionais envolvidos em escândalos que conseguem ainda assim se eleger mesmo numa eleição proporcional, né? A eleição majoritária é mais difícil porque prevalece apenas um candidato. A eleição proporcional, quando prevalece em vários, né, abre espaço para esse tipo de votação. Bom, agora vamos com Mayara Maier, nossa colega estudante de jornalismo da Universidade do Centro-Oeste, a Unicentro. Boa noite, Mayara, tudo bem?
Boa noite, pessoal. Boa noite aos convidados e a todo mundo que está acompanhando a transmissão aí. Então, eu vim trazer as informações de Curitiba. Acabaram de ser atualizadas aqui com 95% das sessões e o Rafael Greca realmente comprovando aí todas as pesquisas que ele estava na frente. Está com 59%, então, o que tudo indica, não teremos segundo turno em Curitiba. E o que a gente estava falando já, eu ouvi alguns comentários aí, isso só comprova essa ascensão do Democratas, né? O Greco, ele era de um partido pequeno e acabou no ano passado passando para o Democratas e estava vendo algumas coisas, algumas pesquisas, que a projeção para esse ano é que seja a maior vitória eleitoral em 3 décadas do Democratas. Então, ele também estava passando por algumas cidades do Paraná, apesar de não estar completo, a maioria está sendo Democratas ou PSD, que é o partido do governador do Paraná. Inclusive, o vice do Greca, ele é do PSD, que é do governador do Paraná, o Ratinho Júnior, e ele já trouxe ele nessa intenção de, já foi para o partido do governador nessa intenção de apoiar o Greca e de trazer esse apoio do governo do Paraná para Curitiba. E com isso, o Ney Leprevot, que era do PSD, acabou desistindo aí de tentar essa vaga para a prefeitura de Curitiba. Mas uma coisa que é muito legal da gente analisar aqui nessa eleição é sobre essa dificuldade de renovação que já vem sendo comentado bastante, né? Em segundo lugar, a gente teve o Goura, que é uma pessoa assim que aparentemente traria uma renovação enorme assim para Curitiba. Ele é jovem, é um professor de yoga e um filósofo que está há 4 anos na política, então ele não está há muito tempo aí. Ele já foi vereador e também deputado estadual. E ele queria trazer essa inovação ambiental para Curitiba. Então, é aquele cara da bike, good vibes. E, infelizmente, ele não teve esse ganho aí, porque realmente o pessoal acho que acredita que essas caras mais conhecidas, elas trazem uma maior segurança. Então, como o Greca é aquele senhorzinho super comunicativo, que fala que o partido dele é Curitiba, que faz coraçãozinho para a câmera durante as entrevistas, que fala que ama o povo curitibano e que nunca abandonaria eles, que já foi prefeito ali 2 vezes, ele foi em 93 a 96, aí em 2017 a 2020, e agora reeleito aí para mais um mandato. Ele é também conhecido como João do Asfalto, algumas pessoas chamam ele assim, por conta do urbanismo que ele vem proporcionando para Curitiba. Então, como a cidade ela está apresentável, está bonita, está recebendo prêmio em relação a isso, as pessoas acreditam que está 100% em tudo. E isso era muita crítica nos debates dos outros candidatos, que os outros âmbitos da cidade estavam sendo esquecidos pelo Greca. Inclusive, o João Arruda, que era um dos candidatos, ele não acreditava em nenhuma das pesquisas e acreditava que iria para o segundo turno, mas acabou ficando bem abaixo do que ele vinha nas pesquisas, que é sobrinho do Requião. Ele dizia que o Rafael Greca, ele não sabia administrar a cidade. Todo o tempo que ele trabalhou com ele, ele percebeu isso. E a gente teve também uma figura aí carimbada na corrida à prefeitura de Curitiba, que é o Francisquini, o delegado Francisquini. Ele trouxe já nos debates, na campanha dele, essa coisa do Bolsonaro, de que ele ia repetir o que o Bolsonaro estava fazendo em Curitiba. Então, ele ia trazer o auxílio emergencial para Curitiba, trazer essas políticas para Curitiba. E acabou que, em uma entrevista, o Bolsonaro disse que tinha um candidato a prefeito de Curitiba que estava utilizando o nome dele, mas que era um inimigo declarado dele. Então, houve uma briga aí entre os dois, e apesar disso, o Francisquini falou que desconsiderava isso, porque isso era coisa de campanha, coisa de política, e continuou usando o presidente nas suas campanhas, o que não deu certo, não se concretizou. E eu queria que os convidados comentassem em relação ao... Travou bem na hora que tu ia fazer a pergunta. Bem na hora. Tá nos ouvindo, Mayara? Então, Lucas, só deixa eu passar, então, fazer o papel que a Mayara ia fazer, eu acho que ela ia passar a bola para eles. Só deixa, então,
fazer isso. Rafael Greca, então, democrata, sendo eleito no primeiro turno, e também como outra capital aqui da região sul, o Jean Loureiro também foi também democrata, foi eleito no primeiro turno. Isso surpreende você? Vocês já tinham falado do Jean, né? Agora a informação da Mayara do Rafael Greca. Surpreende essas duas eleições do primeiro turno de dois democratas aqui na região sul? Felipe, colegas, não surpreende, né? A gente já tinha antecipado isso nos nossos comentários, né? A força do democratas nessas eleições municipais, sobretudo nas capitais. Né? O Greca, em particular, é muito identificado com Curitiba, né? Ele já pertence a um grupo político que administra Curitiba, grosso modo, desde 1988, né? ainda na gestão Jaime Lerner, né? Que se tornou, né, vamos dizer assim, o professor de vários futuros prefeitos de Curitiba, né, entre eles o Rafael Greca. Rafael Greca foi ministro do Fernando Henrique, então não tem nenhuma surpresa nesse resultado. Agora, é interessante colocar também a força do PSD, né, o outro grande partido de centro também, né, na figura do Ratinho Júnior, o governador do Paraná, que no interior do Paraná, né, nas grandes cidades e nas pequenas cidades do interior do Paraná, tem feito os seus prefeitos, né? Foz do Iguaçu, Maringá, Londrina, né? Que tem um partido aliado, que é o PP. Então, isso mostra também a força e talvez uma boa avaliação do próprio Ratinho Júnior também como governador do Paraná. Lembrando que o Greca começa a sua vida política no PDS, o partido sucessor da Arena, no regime militar, e ingressa no PDT com o grupo do Jaime Lerner, do Cássio Taniguchi, do qual foi secretário e que sempre acompanhou esse grupo quando esse grupo saiu do PDT lá nos anos 90 e ingressou no PFL, que é o antecessor do Democratas. Então, a gente tem aqui um ex-prefeito concorrendo por um partido que já governou Curitiba, que já governou o estado do Paraná e que está, de certa forma, reafirmando a sua hegemonia contra o grupo do Roberto Requião, do MDB, e contra a pretensão do delegado Francischini, que é do PSL, o ex-partido do presidente Bolsonaro, de ocupar esse espaço mais conservador no Paraná. E aqui eu queria fazer uma breve provocação ao Gustavo, porque ele tem dito que com Eduardo Paes, com Jean Loureiro e com Rafael Greca e o candidato apoiado por ACM Neto em Salvador, essa eleição está se tornando uma eleição vitoriosa para o centro. A minha pergunta é a seguinte: desde quando democratas e ex-PFL podem ser incluídos no centro? É uma provocação, fraterna ao Gustavo. Então, respondendo à provocação, Felipe, com a tua licença, né? Na verdade, assim, essa é a grande graça da política, né? A coisa é dinâmica. Na verdade, quem assumiu esse espaço da direita, né? E o próprio Bolsonaro foi filiado ao antigo PFL, né? Por algum momento, né? Quem assumiu esse espaço foi o grupo bolsonarista, né? Então, esse grupo bolsonarista hoje está em parte localizado nos partidos que ainda são o PSL, o Patriotas, né, o Republicanos, né, então esses partidos acabaram nuclearizando esse apoio bolsonarista. Esse apoio é que a gente se refere como um apoio de direita hoje, assumir um espaço mais, talvez, direita clássica. Né. E o PFL, principalmente na sua transição, né, quando modifica, inclusive, seu nome para Democratas, assim como o PSD, que é criado a partir de uma dissidência do PFL, grosso modo, né, a gente tem, na realidade, então, assim, um posicionamento mais a centro-direita. E até ficou famosa a frase do Kassab, na época, né, fundador do PSD, oriundo do Democratas, de que eles não são nem de centro, nem de esquerda, nem de direita. Né? Então, é nesse sentido, Araújo e colegas, que eu classificaria aí o Democratas. E
e as principais figuras do Democratas estão, né, vamos colocar assim, em má cooperação com o governo Bolsonaro, é nesse sentido que a gente coloca, então, o Democratas aí mais como centro. Chegou um pessoal que ocupou mais a direita ainda do que o próprio Democratas. Eu diria, então, que a gente tem motivos para comemorar, porque, de fato, parece que a direita, com exceção de Fortaleza, de Belém e mais alguns outros lugares, desapareceu do Brasil, o que significa que o debate no Brasil está polarizado agora entre o centro e a esquerda. Mas eu compreendo o raciocínio do Gustavo, divirjo respeitosamente, porque de certa forma, eu acompanho a trajetória desse partido, Democratas, desde que ele nasceu. Ele nasceu de uma costela do PDS, e os seus fundadores se chamavam Antônio Carlos Magalhães, Marco Maciel, uma parte da família Sarney, e pensar neles como centro seria algo difícil, mesmo quando fizeram parte da coligação que ajudou a eleger Tancredo Neves no colégio eleitoral. Mas eu compreendo o raciocínio que o Gustavo faz e acredito que ele seja um ponto de debate importante daqui de 2020 até 2022, porque eu percebo que existe no debate público e no debate político no Brasil uma tendência a acreditar, eu não digo que esse seja o caso do Gustavo, mas é o caso de alguns comentaristas importantes em nível nacional, que acreditam que aquilo que não é Bolsonaro esteja já automaticamente com o passaporte carimbado para o centro, e eu acho que não é bem assim. Só para complementar, então, fazer uma tréplica aqui, por favor, né? Claro. Na realidade, quando a gente fala principalmente da plataforma econômica, né, o governo Bolsonaro ele foi eleito com uma expectativa de uma plataforma econômica liberal, e isso estava colocado principalmente na figura do Paulo Guedes, que deu, vamos colocar assim, um alvará ali, uma procuração de que fariam políticas liberais. Eu acho que isso frustrou muito do eleitorado, né? Esse eleitorado ainda vai votar no Bolsonaro, mas principalmente nesse recorte, né? Não no recorte sobre o conservadorismo, sobre os costumes, mas antes no recorte econômico, que, por exemplo, um Democratas e até um PSD se difere, por exemplo, de um grupo bolsonarista. Eu acho que no quesito Democratas, isso vai aparecer nas discussões do orçamento de 2021 e de 2022, sobre principalmente como financiar, né, o auxílio emergencial, sobre como financiar a ampliação de Bolsa Família, sobre como financiar, né, o orçamento nas suas políticas sociais, isso vai aparecer, essa diferença entre grupo bolsonarista e o grupo Democratas PSD. Eu diria que até, né, forçando aqui um pouquinho a barra, até o próprio Paulo Guedes deixou de ser liberal e começou a se tornar um pouco mais pragmático em economia, né, para, quem sabe, se manter no governo, a gente não sabe as ambições dele, mas é nesse recorte que o Democratas e o PSD se diferenciam. Eles ainda são partidos mais ligados às plataformas do mercado financeiro do que até o próprio bolsonarismo. Homem, agora vamos com uma pequena atualização dos dados. Recebemos a atualização de Porto Alegre, 51% das urnas já foram apuradas. Temos Sebastião Melo, do MDB, em primeiro lugar, com 30,70%, o que equivale a 100.844 votos. Manuel D'Ávila, do PCdoB, em segundo, com 29,60%, que equivale a 97.236 votos. E o Nelson Marquezan Júnior, do PSDB, com 20,74%, que é o equivalente a 68.150 votos. Tivemos também atualizações em outras áreas do Rio Grande do Sul. Santa Maria, que apenas 0,5% das urnas tinham sido apuradas, agora tivemos um progresso, 15,71% das sessões foram atualizadas. E encontramos Sérgio Sequin em primeiro lugar, com 27,03% dos votos, seguido de Pozobon, com 24,51%, e Luciano Guerra do PT, com 23,01%.
0,68%. E a última atualização daqui é também do interior de Caxias do Sul, com 54,29% das urnas apuradas. Temos o Pepe Vargas, do PT, com uma boa vantagem, com 33,12% de votos, seguido do Adiló, do PSDB, com 15,42% dos votos. Em terceiro lugar, do PDT, Edson Nespolo, com 14,42% dos votos. Rafa Madu. Atualizando algumas capitais aqui, começando com Teresina, do Piauí. E o Dr. Pessoa, do MDB, está com 34%, e o Kleber Montezuma está com 26%, com 79% das urnas apuradas. Em Recife, a Marília Arraes está em primeiro lugar com 29,05% e João Campos, do PSB, está com 27%. A Marília é do PT, com 30% das urnas apuradas. Natal, o Álvaro Dias está com 57% e o senador Dias está com 14%, com 88% das urnas apuradas. E São Luís do Maranhão está com 55% das urnas apuradas, com o Eduardo Braide com 38% com 38% dos votos, e Duarte está com 21%. Em Rio Branco, no Acre, nós temos Chião Bocalon, com 47,87% dos votos e 6,51% das urnas apuradas. Em segundo lugar, nós temos a atual prefeita Socorro Neri, que está com 25% de votos através do TSE. Em Manaus, nós estamos liderando com Amazonino Mendes, com 24,16% e 60% das urnas apuradas. Em Porto Velho, nós temos Hildon Chaves, com 34,01%, depois Cristiane Lopes, 14,29%. Em Boa Vista, tem apenas 3,50% das urnas apuradas, e Arthur Henrique é que lidera com 49% dos votos. Nós também temos em Belém, já está confirmado o segundo turno com Edmilson Rodrigues e delegado federal Eguchi. Não temos ainda Cuiabá, não começou ainda a apuração dos votos através do TSE. Em Campo Grande, lidera Marquinhos Trade. Em Goiânia, temos Maguito Vilela com 34,70% dos votos e seguindo Vanderlan Cardoso com 25,79% dos votos. Nós também temos Maceió com Alfredo Gaspar de Mendonça, 28,83% dos votos. Já em Fortaleza, Sarto com 35,77%. E eu queria terminar com Salvador, que tem 66% das urnas apuradas, e com 63% também, Bruno Reis está liderando, e ele é do Democratas, né? A vice dele é Ana Paula Matos, que é do PDT. E se funcionar isso, a Gazeta afirma que Ciro Gomes, como a gente já comentou, pode ser um possível presidente para 2022. E eu queria saber de vocês se há uma previsão de um outro candidato para as próximas eleições à presidência. Bem, o cenário está muito indefinido, né? Mas a gente ainda vê, ao contrário dos resultados da eleição municipal, as principais forças ainda no campo do Bolsonaro, né, e do PT. Ainda, até prova em contrário. O PT, ele sai um pouquinho, né? A gente não comentou muito sobre o PT nessa nossa live aqui. Isso é curioso, isso é um indicador, né? Porque o PT realmente sai um pouquinho mais enfraquecido dessa eleição municipal, né? O PT pouco passou para o segundo turno nas principais cidades aqui, nas principais capitais. Tem aí Recife, né? Perdeu terreno em Fortaleza, ficou fora do segundo turno. Então, mas ainda é, tal como o campo bolsonarista, ainda um campo de, né, atrator de carisma. Então, mais uma vez, eu reforço isso, né? As eleições municipais de 2020 parecem dissonantes das eleições nacionais de 2022, das eleições gerais de 2022. Ainda é possível, né, colegas, prever que os principais atores na eleição de 2022 serão o Bolsonaro, o PT e o Ciro Gomes. Salvo, né, alguma hecatombe no meio do caminho.
Inclusive, tu tocaste num ponto muito interessante agora, que eu particularmente acho muito interessante. A gente tem uma pergunta do Fábio aqui nos comentários, mais uma pergunta. Ele comentou que os três candidatos do PSOL, há três candidatos do PSOL entre os cinco mais votados em Porto Alegre, nos vereadores. E o PSOL está, aos poucos, ocupando um espaço que já foi do PT com os eleitores de esquerda. Ele está, de repente, pegando essa força que o PT perdeu ao longo desses últimos anos e está se tornando um novo foco? Perfeito, Lucas. Eu acho que só para complementar, então, né, a gente tem uma briga, as eleições municipais de 2020 deixam claro isso, uma briga pela hegemonia na esquerda, sem dúvida nenhuma. Né? E isso fica retratado no fato do Boulos passar para o segundo turno no quintal do PT, que é São Paulo, né, a cidade de São Paulo, pelo menos. Né? A gente tem o PSOL no segundo turno em Belém, provavelmente o vencedor, o prefeito Edmilson, será eleito lá em Belém. Né? Então, sim, nós temos uma briga pela hegemonia da esquerda. Agora, o PSOL ainda carece de uma candidatura nacional, né, de expressiva, aí, enfim, né? Há tempo para se articular até 2022, mas esse seria, né, vamos dizer, a disputa derradeira pela hegemonia da esquerda, uma eleição nacional, assim como aconteceu em 1989, que foi um marco, né, quando o PT suplantou o Leonel Brizola. O Leonel Brizola, então, até então, era o principal estandarte da esquerda, e ali você teve a passagem de bastão, vamos dizer assim. Está correndo o risco do pessoal fazer isso agora com o PT em 2022. Araújo, quer comentar essas duas questões que foram levantadas? Eu creio que existem importantes diferenças entre o pessoal e o PT. Talvez a principal seja a de que eles surgem em momentos muito distintos da história. O PT é um partido que, de uma forma inédita no Brasil, ele surge a partir de um amplo movimento social. Nenhum partido dos atualmente existentes e dos grandes partidos da história do Brasil surge de baixo. Dois partidos apenas tem essa dinâmica. O Partido Comunista do Brasil, PCB, fundado em 1922, fundado por um pequeno grupo de sindicalistas, de ex-anarquistas, que tinham alguma participação no movimento operário da época, e o Partido dos Trabalhadores, que nasce organizado por dirigentes, por indivíduos e grupos que dirigiam grandes organizações, grandes sindicatos, com expressão importante local e nacional. O PSOL, ele surge como uma divisão do PT em torno de uma questão programática que envolve a maneira como o governo Lula tratava a questão da reforma da Previdência e outras questões. Então, me parece que o PSOL ele carece, enquanto partido, dessa vivacidade que o PT teve no seu início e que levou ao grande processo que permitiu, por exemplo, que o Lula chegasse à frente de Leonel Brizola no primeiro turno na eleição de 89. Me parece que nem no melhor dos mundos a gente poderia imaginar, por exemplo, o Guilherme Boulos ou o Marcelo Freixo, que são figuras importantes do PSOL, tendo um desempenho comparável numa eleição presidencial. Então, eu acho que realmente os candidatos e os partidos que se postulam para 2022 nesse momento são, de um lado, o próprio Jair Bolsonaro, que é o candidato, eu diria, favorito, um eventual candidato do PT que tem problemas internos gravíssimos para resolver, e esses problemas só se ampliaram com essa eleição, porque Benedita da Silva está fora do segundo turno no Rio de Janeiro, como vocês acompanharam, o PT fez na terça passada uma reunião da sua presidente, Gleisi Hoffmann, e do candidato a prefeito em São Paulo,
para discutir, entre outras coisas, se o candidato a prefeito, Gilmar Tato, retiraria a candidatura. E hoje o Lula, depois de votar, numa entrevista, importante entrevista que o Lula concedeu hoje, depois de votar, responsabilizou o candidato em São Paulo, Gilmar Tato, pela manutenção da candidatura e pelo não apoio do PT ao Boulos. Quer dizer, como diria o Nelson Rodrigues, qualquer paralelepípedo de cascadura, qualquer cabra vadia de Lins de Vasconcelos sabe que o PT de São Paulo não toma nenhuma posição sem que essa posição seja abençoada pelo Lula. E hoje o Lula tentou fazer crer que essas verdades sabidas por essas entidades, o paralelepípedo e a cabra vadia, não eram verdadeiras. E, evidentemente, não dá certo isso. Vai produzir crise no PT. O PT vai ter problemas, porque a sua base em São Paulo não votou no seu candidato, votou no candidato pessoal. O que não faz, evidentemente, o pessoal por osmose e de forma automática um herdeiro do PT. Eu acho que Boulos e Freixo e outras lideranças do PSOL gostariam muito que o PSOL se tornasse naturalmente o caudatário do apoio do PT, mais ou menos da maneira como aconteceu no Rio Grande do Sul. Vejam que no Rio Grande do Sul aconteceu, o PT se comportou de uma maneira absolutamente atípica no Rio Grande do Sul. Pela primeira vez desde 1985, o Partido dos Trabalhadores não teve candidatura própria à Prefeitura de Porto Alegre. E não é por falta de candidatos, e não é por falta de organização, e não é por falta de apoio. Não teve porque não teve condições, não pôde se apresentar, não tinha cabedal político e força política para pedir o voto no 13 para o eleitor de Porto Alegre, e por isso fez essa operação de se coligar com Manuela Dávila, e por essa via aí para o segundo turno. Então, eu acho que são esses os caminhos mais ou menos naturais para 2022. Certo, muito obrigada, professora. Agora vamos voltar com a Camila Pergentino de Pelotas com atualizações de lá. Isso mesmo, Fabrini, a gente vê uma instabilidade bem grande no site do Tribunal Superior Eleitoral, porque do nada apareceu 41,56% das urnas apuradas aqui em Pelotas. Bom, temos uma liderança até o momento de Paula Mascarenhas, atual prefeita do PSDB, e em segundo lugar vemos Ivan Duarte, um vereador, atual vereador de Pelotas, que está na Câmara Municipal de Pelotas já há muito tempo. Em terceiro lugar temos o Fetter, que também já foi um prefeito aqui em Pelotas. E eu gostaria de encaminhar uma pergunta, então, para os comentaristas. Eu acredito que essa reeleição, essa possível reeleição da Paula, esteja acontecendo, ou vai acontecer, por causa de uma campanha que começou um pouco tarde aqui no Rio Grande do Sul, e também por causa dessa pandemia, né? E o que é bastante curioso, porque os gaúchos, eles tendem a não reeleger os políticos. O que, que vocês têm a comentar sobre isso? Camila, no caso de Pelotas, né, a gente ainda tem a prevalência da figura do governador. Né? Na história do Rio Grande do Sul, né, é um caso atípico Pelotas eleger, né, um político que fez carreira na cidade de Pelotas para o governo do estado. Então, esse grupo político do governador também, claro, está se beneficiando, né, dessa exposição, né, vamos dizer, até desse orgulho que o pelotense tem em relação a esse grupo político. A gente enxerga, né, talvez, um pouco dessa prevalência dentro do resultado da eleição em Pelotas. Eu também queria acrescentar nisso, né, Camila, que, mais uma vez, eleição para prefeito que concorre à reeleição é plebiscitária. A primeira pergunta que o eleitor faz é se vale a pena continuar com esse prefeito. Né? Se valer a pena, se não valer a pena, ele vai escolher outro, mas se valer a pena, ele vai, né, reeleger. Então, é fruto também de uma cidade
que tem, né, um orçamento relativamente estável e também frente a uma, resultado de uma cidade que não teve grandes, né, problemas como teve a vizinha Rio Grande, né, por exemplo, com, né, a queda e a decadência do polo naval. E aí, mais alguma questão, Camila? O Araújo quer comentar? Abre o microfone agora. Bom, eu concordo e faço minhas as palavras do Gustavo. Mais alguma... Excelente momento, então. Opa. Gostaria só de acrescentar uma questão. Uma professora minha comentou que, como eu tinha comentado aqui anteriormente, que uma professora de jornalismo... que a campanha começou muito tarde aqui em Pelotas e acredito também que as pessoas aqui em Pelotas elas têm um pouco conhecimento de quem são essas pessoas que estão disputando para governar a cidade daqui a partir dos próximos 4 anos. Então, é um pouco preocupante isso, é um pouco preocupante a mídia daqui de Pelotas, como que está distribuindo, né, para a população de Pelotas. E então a gente vai seguir, ainda tem várias urnas para serem apuradas, vamos ver se esse resultado continua. Obrigada pela participação, e aí eu sigo com mais informações. Obrigado, Camila, até mais. A gente que agradece. Aproveito o momento para falar aqui de Camaquã de novo. Eu vi a mobilização pelas redes de que o prefeito atual, que é o Ivo, foi reeleito, mas pelos dados oficiais ainda não saiu completamente e ainda está com 83% das urnas apuradas. Mas o Ivo segue na frente, que tudo indica que realmente ele foi reeleito e ainda não foi atualizado nos sites. Volto depois com mais atualizações. Temos atualizações de vereadores, Lucas? Vamos com a atualização aqui dos vereadores. Permanecemos aqui, aparentemente, no 54,29% das sessões atualizadas. Temos uma certa reviravolta. Antes estávamos com muitos candidatos do PSOL no top 5, agora o panorama mudou um pouco. Temos o Maurício Marcon em... Opa, só um momento, erro meu, falha minha, perdão, olhei o errado aqui, olhei de Caxias do Sul para o acidente, perdão. Vereador de Porto Alegre, 51,01% das sessões foram totalizadas. Em primeiro lugar, temos a Karen Santos, do PSOL, Pedro Ruas, também do PSOL. Do Partido Novo temos o Felipe Camusato, a comandante Nádia, do Democratas, em quarto lugar. E em quinto, Matheus Gomes, também do PSOL. Outra atualização que a gente pode dar, um dado interessante, que o número de abstenções é considerável. Temos um total em Porto Alegre de 183.378 abstenções, o que equivale a 33,32% do que foi apurado até agora. Como é que vocês avaliam esse número, professores? De que forma vocês acham que um número tão grande de abstenções assim pode impactar nesse resultado? A abstenção é explicada primeiro pela pandemia, né? Então, pessoas que já não estavam incentivadas a votar, né, elas encontram, primeiro, uma desculpa na pandemia, segundo, né, a própria ocorrência de sintomas, enfim, né, pode acabar resultando na desistência do voto. Agora, tem um aspecto importante, né, Lucas, colegas, que é o fato de que essa abstenção, né, ela dá um pequeno salto em relação àquilo que já ocorria. Né? Nós tínhamos aí uma abstenção que girava em torno de 27%, ela salta 6 pontos percentuais para 33% nesse instante. Então, não, apesar de mudar de nível, né, ela não é surpreendente. Até pela existência de uma pandemia, né, e pelo fato dessa eleição ter sido realizada nesse ambiente. Só para acrescentar, na eleição presidencial, a abstenção foi em torno de 30%. O Brasil tem um sistema de voto obrigatório, mas é um voto obrigatório à brasileira, ou seja, quem... se mantém à margem dos controles da vida, do cadastro da justiça eleitoral, certamente tem
inconvenientes, por exemplo, não pode disputar cargo público, não pode disputar concursos e assim por diante, mas, por outro lado, tem facilidades para regularizar a sua situação. Como se sabe, a multa para ausência no processo eleitoral é de R$3,00, ou seja, é uma multa mais barata, por assim dizer, do que uma passagem de ônibus. Então, não se trata de algo que iniba aquele eleitor desejoso de não comparecer à urna, de se comportar assim. Me parece, inclusive, que a se manter esse número de 33%, vai se verificar, na prática, um grande comparecimento. Um grande comparecimento que, de certa forma, credencia o sistema eleitoral brasileiro a reivindicar um lugar de reconhecimento e de prestígio, inclusive, por parte do cidadão. Não são poucas as inconveniências a se comparecer às urnas num dia como hoje. Por exemplo, no caso de Porto Alegre, nós tivemos em torno de 80 mil eleitores com os seus locais de votação modificados. Houve problemas, excesso de eleitores que muitas vezes, para acessar a sua sessão eleitoral, tinham que entrar e dividir o mesmo elevador. Em alguns lugares, por exemplo, na minha sessão eleitoral, as mesárias não estavam usando face shield, usavam somente a máscara, e assim por diante. Então, eu creio que o comparecimento é bastante razoável, com uma abstenção somente de 33%, que significa 67% de comparecimento às urnas. Então, sobre esse moda brasileira que o senhor trouxe, e juntando com a questão da atualização dos vereadores, a tendência normalmente das pessoas, da sociedade como um todo, é não acompanhar o trabalho dos vereadores depois da eleição, né? Depois que ele é eleito. Normalmente a gente encontra mais essas informações na Câmara Municipal e muitas vezes a maioria das pessoas não vão em busca disso. E vocês não acham que os vereadores deveriam ganhar, então, uma maior visibilidade em relação ao trabalho deles? Maria Eduarda, colegas, na verdade, sim, né? Eu acho que assim, tudo começa na Câmara Municipal, a gente tem a expressão aí da Câmara Municipal, mas também o sistema eleitoral ele não contribui muito para essa condição, né? Porque veja o caso de Porto Alegre nesse ano, nós tivemos em torno de 840 candidaturas a vereadora, né? E nós estamos convidados pelas regras eleitorais a votar em um candidato entre 840, né? Para eleger 36. Né? Então, até me pareceria mais justo se nós pudéssemos votar em 2, 3 nomes, até pudesse ser permitido votar em 3 nomes, já que estamos elegendo 36. Né? E também pesquisar, né, ou tentar ouvir as propostas e saber quem são 840 indivíduos, me parece inviável. Né? Então, até nesse sentido, a gente mostra, até a própria economia, né? Eu sou economista, e a gente mostra que alguma eficiência a gente ganha no sentido de transitar informações e de transitar acompanhamento da atuação, né, do nosso representante, na medida em que a gente diminui ou a gente torna, né, a magnitude menor. Ao invés de eleger 36, a gente divide a cidade, por exemplo, e cada distrito da cidade elege 12, ou cada distrito da cidade elege 6, porque aí a busca pela informação também se torna menos custosa para o cidadão, né, e possibilita um acompanhamento mais de perto. Então, até o desinteresse na política pode ser decorrência até mesmo desse sistema complexo que é a eleição proporcional. Eu acho que a instituição Câmara Municipal, ela não convida ao conhecimento e à participação, a começar pela sua localização e pelo seu funcionamento.
A Câmara está situada longe do centro da cidade. A Câmara se reúne num edifício imenso, guardado por seguranças, que não propicia um acesso, digamos, amigável à população. O que a gente vê é que o trabalho da Câmara é mais conhecido, normalmente, nos municípios pequenos, em que os vereadores fazem parte, compartilham e desfrutam dos problemas e das vivências das suas comunidades. E, mesmo assim, às vezes, as câmaras acabam reproduzindo práticas que são práticas de clientelismo, práticas de se entender o vereador como uma espécie de despachante municipal, isso apesar dos imensos problemas que os municípios brasileiros têm. É importante notar que nós vivemos e nos organizamos politicamente sob uma legislação, constituições federal, estadual e leis orgânicas municipais, concebidas há 30 anos, quando os problemas, por exemplo, de uma cidade de como Porto Alegre eram totalmente distintos do que são hoje. Não existia internet, não existia Facebook, não existia Twitter, YouTube, não havia qualquer possibilidade de diálogo entre o eleito e os eleitores que não fosse pela via da mídia tradicional e dos próprios canais de divulgação do Parlamento Municipal. Isso mudou muito. E eu pergunto, quais são os mecanismos de transparência, de participação popular, de intervenção do cidadão nos debates da Câmara Municipal que foram criados desde o advento dessas novas tecnologias? Certamente muito poucos. Eu acho que isso precisa mudar. Certo, professor, obrigada pela colaboração. E nós temos uma última pergunta relacionada com o tema das mulheres. A pergunta veio do público, da nossa professora Flávia Campos de Quadros, e ela falou o seguinte: chama atenção em Porto Alegre, além das candidatas à prefeita, a liderança das mulheres nos partidos de esquerda na Câmara Municipal, PSOL, PCdoB e PT. Tem mulheres negras como as mais votadas. Como vocês analisam isso? Pode haver influência do movimento Vidas Negras em Porto nesse contexto? Uma saudação à professora, obrigado pela pergunta. Na realidade, a gente tem, né, essa influência. No PCdoB, por exemplo, estão entrando, pela parcial de 51% da apuração, duas mulheres, né? Pela parcial de 51%, também a gente tem a Mônica Leal se reelegendo por um partido de direita, o PP, né, já foi presidente da Câmara de Porto Alegre. A gente tem a comandante Nádia, né, e a gente tem a Fernanda Bart pela parcial de 51%, o resultado ainda está apertado lá dentro da legenda, a Fernanda Bart entrando pelo PRTB. Então já se tornou, né, talvez repetindo aquele fenômeno que o colega de Florianópolis citava, né, já se tornou até talvez comum, né, e isso não se resume só a partido de esquerda. Mas sim, no perfil do partido de esquerda tem também essa questão também de um perfil, né, dessas candidatas que também tem, né, participação e militância em movimentos de minoria e movimentos sociais. Lucas, alguma atualização de Porto Alegre? Por enquanto, ainda sem nenhuma atualização diferente, continuamos com os mesmos 51% das urnas apuradas, com os 30,70% de vantagem do Sebastião Melo, em segundo lugar, Manuela Dávila, com 29,60%, e em terceiro, Nelson Marquesa Júnior, com 20,74%. Ainda não tivemos mais nenhuma atualização. Rafa, Madu? Eu tenho uma curiosidade, em São Luís do Maranhão, tá com 55% das urnas apuradas, em primeiro lugar Eduardo Braz do Podemos com 38,22%, e o segundo lugar está com 21,68% do Arte Republicano.
Em terceiro está o Neto Evangelista, com 16. E em quarto está o Rubens Júnior, com 10. Mas como é 55%, ainda dá para mudar bastante. Viu? Aqui. Ah, não. É isso. É isso. Madu, alguma coisa? Palmas Tocantins, Cíntia Ribeiro é eleita novamente prefeita com 98,73% das sessões totalizadas, né? E ela com 36,22%. Por enquanto é isso. Pessoal, então... João Pessoa. Desculpa. João Pessoa, Paraíba, que eu comecei a ler errado ali. Tá curioso que o Cícero Lucena tá em primeiro do PP com 20%, mas em segundo lugar tá disputando Rui Carneiro e Nilvan Ferreira, com 16%, com menos de 800 votos de diferença. Em quarto e quinto lugar tem 14% e 12%, em sexto lugar está 10%, então pode muita coisa mudar ainda. Só o Cícero que está em primeiro lugar, quase certo. Bom, pessoal, a gente não esperava que... A gente chegou a 3 horas aí e não temos atualizações, paramos em 51%. Então eu queria trazer uma questão para a gente fechar, e infelizmente a gente vai ter que, não vai ter que poder esperar o resultado final. Mas, e eu só queria levantar essa questão antes da gente terminar, para o Gustavo e para o Araújo, sobre as pesquisas, que a gente viu lá nos Estados Unidos erraram as pesquisas, né? E foi pau a pau a eleição de Joe Biden, e aqui a gente está vendo o Mello à frente contra a Manuela, né? Vocês têm, surpreende alguma dessas eleições municipais até agora? E vocês, como é que vocês estão enxergando essas pesquisas nessas eleições municipais deste ano? Eu penso o seguinte, que já virou um chavão no comentário eleitoral dizer que a pesquisa retrata um momento. Existe uma consistência entre os dados da maior parte das pesquisas e o resultado que a gente está vendo, com algumas diferenças, que eu acho que são diferenças importantes, que devem nos chamar a atenção. Inicialmente, nós imaginávamos que a Manuela Dávila seria a beneficiária principal dos votos do José Fortunati. Aparentemente, o Mello se beneficiou mais, especialmente levando em conta que o PTB, o partido Fortunati, decidiu apoiar o Mello, e essa é uma medida que não é desprezível, principalmente se levando em conta que quem, digamos, comanda o voto do PTB é a direção nacional do PTB, que decide como alocar recursos, como movimentar os seus funcionários, a sua máquina eleitoral. Então, aparentemente, foi isso que funcionou. Nós temos em Canoas, eu acho, um dado importante, que é o ex-prefeito Jairo Jorge, hoje no PSD, mas ex-PT e ex-PDT liderando. Ainda não está livre de um segundo turno contra Luiz Carlos Buzatto, mas faz uma apuração, um desempenho na apuração bastante significativo. Pepe Vargas, que era um favorito em Caxias do Sul, vai liderando. Temos um caso importante em Santa Maria, onde o prefeito Jorge Posobon era o favorito, e nesse momento Sérgio Sequim, do PP, ex-vereador, ex-candidato a prefeito, ex-democratas, ex-Arena, PDS, hoje no Progressistas, se credencia em primeiro lugar com 27%. É uma divisão, num certo sentido, da mesma base. Nós não temos em Santa Maria nem o PDT e nem o PT, que são partidos tradicionais na cidade. E aí a gente vem para
vê que o PT, além de ganhar Pelotas, aparentemente, mantém São Leopoldo com Ari Vanasi, não é pouca coisa. Fábio Branco, ex-prefeito, lidera em Rio Grande, e eu acho que esse quadro, quer dizer, essas mudanças que aparecem agora durante a apuração, elas não indicam que as pesquisas tenham fugido muito do alvo. Eu acho que são candidatos que estavam, de alguma maneira, disputando e que podem ser beneficiados de movimentos de última hora, como foi no caso de Porto Alegre, sem dúvida, a retirada da candidatura de José Fortunati. Claro. Bom, pessoal, então, infelizmente, a gente vai ter que fechar antes do resultado final. Só queria registrar que o Gustavo Inácio, nosso professor e economista que estava nos acompanhando aqui, teve problemas de conexão, faltou luz por conta dessa chuva que está tendo aqui. E vai ter que ser assim, né? A gente tentou, a gente projetou que o resultado fosse sair antes, infelizmente não deu, já fizemos 3 horas e 13 minutos, é o Sem Estúdio mais longo da história, e vai ficar por aqui o nosso Sem Estúdio especial de eleições. Eu gostaria de agradecer imensamente ao Luiz Antônio Araújo e ao Gustavo Inácio, que vai assistir depois desse final, com certeza. Então, mais uma cobertura que eles estão nos acompanhando, foi muito bom, e dizer que foi uma honra participar dessa cobertura com vocês e também com a Fabrini Bartz, Lucas Canever, Maria Eduarda Brito e Rafael Bento. Agradecer, com certeza, os nossos colaboradores agora fiéis de sempre, Gustavo Ribeiro, da Federal de Juiz de Fora, Wesley Vasconcelos, da Federal do Cariri, Camila Pergentino, da UFPEL, Gabriel Gentili, da UFSC, Mayara Maier, da Unicentro, e também Tainá Costa, que nos acompanhou, nos ajudou nas redes sociais, né? Agradecer ao público que nos acompanhou nessa live e a todos, novamente, que participaram durante o dia, ao longo do dia, postando stories e fazendo tweets sobre as coberturas de hoje, né? E então, é isso, pessoal. Mais alguma consideração? Araújo, muito obrigado. Quer falar alguma coisa para encerrar? Quero dizer a vocês que é uma honra ter participado da cobertura eleitoral mais longa da história, pela Editorial Jota, com esses alunos que eu conheço desde o primeiro semestre e que não me surpreendem de maneira nenhuma na sua seriedade, na sua competência, na sua inteligência ao conduzir o programa. Agradecer aos professores que coordenam o Editorial Jota, agradecer ao professor Gustavo Moraes, com quem eu compartilho pela segunda vez essa cobertura, e dizer a vocês que estão de parabéns e certamente tem muitas e vitoriosas coberturas eleitorais e não eleitorais pela frente. Parabéns, um grande abraço. Muito obrigado, Araújo. A gente espera todos, eu posso falar por todos aqui, que na próxima a gente possa estar presencial e fazendo uma cobertura, né, no campo. E reforço o agradecimento aos professores do Editorial J, Fábio Canata, Marcelo Crispim, Silvio Barbizan, Tércio Sacol, Flávia Quadros e também ao coordenador de curso da FAMECOS, Fabiano Chocanoff. Então, esse foi o Sem Estúdio e uma boa noite a todos. E agora esperem os resultados das eleições nas nossas redes sociais, que nós, com certeza, iremos informar por lá. Então, boa noite a todos, bebam água e se cuidem, e agora descansem, porque foi uma longa cobertura, e até a próxima, pessoal.